Nosso convidado de hoje é psicoterapeuta, escritor e palestrante. Se dedica a orientar pais e educadores na jornada de ensinar crianças e adolescentes de maneira saudável e prepará-los para a vida, visando promover neles o autoconhecimento e o desenvolvimento de competências socioemocionais. Abordaremos temas como os diferentes tipos de pais sua influência no desenvolvimento dos adolescentes, TDAH e autismo nas escolas, os sentimentos de culpa materno, o novo modelo de educação e o papel da inteligência artificial na vida de todos nós. Com vocês, Léo Freiman. Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio do Pod People, o um lugar onde a gente se encontra para ver e ouvir pessoas. Pessoas que fazem, que acontecem, que inspiram. Nosso convidado de hoje é o psicoterapeuta Léo Freiman. Tudo bom, meu querido? Melhor agora, muito feliz e como eu estava falando, estou realizando um sonho de estar tá aqui com você. Jura? Muito, porque... Como psicólogo, como educador, é, eu acompanho muito as conversas de vocês, os seus conteúdos, seus livros, debato com meus pacientes. Então, para mim, é de verdade um sonho poder estar aqui. Então, estamos realizando dois. É. Porque eu também te sigo. <laughs> acho tão bacana o que você diz e tão compatível com o que eu penso. Ai, que né? bom. Então, isso é bacana mesmo. Que bom, honrado de ouvir isso. Muito obrigado por aceitar nosso convite. Tudo bom, meu Tudo querido? Bem, boa noite. <laughs> noite Léo. Seja Olá. muito bem-vindo. Muito obrigado. Querido, eu queria que você primeiro fizesse um resumo da tua jornada profissional, que eu acho belíssima, mas eu queria ouvir de você. Por que a psicologia? Por que dentro da psicologia você foi ali para a área educacional? para orientar não só a questão da educação formal, mas a educação também dentro da família, uhum. a questão de motivar para as carreiras, para as escolhas. Como é que começou isso? Legal. Eu quando estava no ensino médio, 16 aninhos, terceiro colegial, eu não sabia o que fazer. Eu pensava em fazer educação física, psicologia, direito, engenharia, arquitetura, mas aí o que, que eu ouvi? Ah, mas a arquitetura você tem que saber desenhar, educação física você vai ficar pobre, psicologia é profissão de mulher, <laughs> engenharia você tem que fazer muita conta. Então, tudo que eu ouvi eram desmotivações, aquelas crenças que, vamos e convenhamos, não mudaram muito. Aí veio um dia o, o diretor da minha escola e falou assim: chamei um psicólogo para aplicar um teste para ver para que vocês que se servem da vida. Eu me senti é, meio um parafuso, né, muito... onde eu vou me encaixar. É. Beleza, fiz o teste, tinha umas perguntas. Vocês fizeram um teste vocacional? Sim, a gente uhum. tinha umas perguntas para você resolveu é. completamente então o meu também não... então a gente se sente a peça quebrada no Lego da vida uhum. né aí de repente sem saber o que fazer fui visitar meu pai que era administrador trabalhava de terno e gravata tinha um cartão de visita em alto relevo chiquérrimo achava Bonito. aquilo tudo muito bacana falei vou fazer administração como eu não sei quem eu sou vou fazer da vida eu me encaixo e vou conseguir sobreviver. Exato. Fiz seis meses, tinha nada a ver comigo. Eu ia muito duro, tava calado. Minha mãe, e aí, como é que tá a faculdade? Tá ah, indo. Uhum. Homem já é meio lacônico, é. né? Mas aquilo era horrível para mim. Aí ela, inteligentemente, me, me deu um livro chamado História Sem Fim, do Michel Wendt, não, que livro. fala do resgate dos sonhos, da fantasia, das cores do mundo. História Sem Fim. E aí eu me identifiquei, eu falei: é isso que eu quero fazer só que até então não tinha muita ideia do que fazer eu fui falar com um astrólogo uhum. é, Valdenir Benedetti que que Deus permita que ele nos ouça porque eu não acho esse homem mais Valdenir Valdemir Benedetti. Valdemir Benedetti e aí é, ele falou o que, que você quer fazer aqui eu falei ah, queria que você me ajudasse a escolher minha profissão que que não sei como é exatamente <laughs> já que eu não tenho a melhor ideia aí ele falou mas é, por que, que você quer que os astros te digam? O que, que você gosta de fazer? Eu falei, eu, eu acho legal a psicologia, os sonhos. Eu li esse livro. Ele falou, mas então por que você não faz? Eu falei, sei lá, porque eu tenho medo. Daí ele falou, olha a frase brilhante que ele me deu como um presente que eu levo até hoje. Ele falou, mas se o futuro não aconteceu, por que você vai ter medo? Faz acontecer. Perfeito. Ele falou, você não precisa que os astros te digam nada. E aí eu entendi o que que eu vim fazer aqui nessa vida porque aquela frase eu levo até hoje assim na malinha de mão onde quer que eu vá fui para psicologia para alegria da minha mãe que era psicóloga gerontóloga e desespero do meu pai uhum, né? que, que era, era engenheiro <laughs> formado pós-graduação em administração meu pai assim mas você vai viver do quê mas não tem segurança eu falei não uhum. sei pai bom na faculdade resumindo uma longa história no quarto ano, eu li na, livra, na, na matéria Psicologia da Criatividade o livro do Victor Frank, O Homem em Busca de uhum. Sentido. Maravilhoso. E esse livro fez cinco à minha cabeça, porque eu falei, cara, né, o Victor Frank explica que lá em Auschwitz, né? vamos lembrar Auschwitz: frio de zero graus, trabalho forçado, todo tipo de humilhação, todo tipo de sofrimento. Você tem que dormir em quatro, apinhado numa cama para não morrer de frio, assim. Ah, pior desgraça de das uma condições condição humana. humana exatamente. Aí ele observou que tinha lá a síndrome da desistência, que é o que o Seligman chama do desamparo aprendido, que hoje é. se aprende, né? Que é a desesperança que gera a desgraça, né? O desengajamento com a vida. Mas eu vi lá no livro naquele falava assim que ao mesmo tempo que existem os desistentes existem os resilientes e são aqueles que têm um projeto de vida ele cita nesse livro, né? Quem tem um projeto de vida, quem tem um para quê viver, sobrevive a qualquer como viver. Isso é de Nietzsche, mas ele fala disso numa potência que aquilo fez um assim, buf na minha cabeça. Eu falei, é isso que eu quero fazer. Eu quero ser o guardião da certeza de que a vida vale a pena e despertar nos outros isso. o propósito de existir. Exato, porque eu pensei, se um eu... O projeto de vida é o que faz uma pessoa sobreviver a esta condição. Uma criança que tiver um projeto de vida, ela vai poder ser o que ela quiser. Ela é imparável. Quem né? ela quiser, exatamente. E eu que fui uma criança super tímida, insegura, com TDAH, uhum. me achava burro, me achava feio, não me deixava com a minha família, na escola. Não, não é que eu tinha dificuldade. Uhum. É um tormento para mim, porque eu não me encaixava eu não me encontrava eu tinha dificuldade com as matérias eu era um cara inquieto só que na escola uma escola tradicional na escola eu me senti um peixe fora d'água na Sim. minha família também uhum. eu sempre tinha eu tive a certeza de que eu era adotado mas não, de outra galáxia de outra, galática, de outra <laughs> galáxia porque era assim minha mãe minha irmã meu pai e eu assim eu sempre me senti e sempre fui muito diferente deles tanto que o meu livro de infância era o patinho feio eu tinha certeza que eu era o patinho feio e até hoje eu acho que eu tenho, porque eu era, não sou mais. Um uhum, pouco <laughs> de terapia sim, ajuda. É, sim. <laughs> né? Tô começando a entender que tem algo de si, cis. Mas, Leo, quem é, assim, do pai e a mãe mais parecido com você, geneticamente? Em assim, um é. comportamento. Meio a meio. Bem é. meio a meio. Porque, e bem é isso que me também. salvou, porque minha mãe, ela é super intensa, ela é super dramática, ela é super emotiva, ela é super inquieta, super arrojada. É, super empreendedor ela se lança para vida eu tenho isso, tem mesmo. isso. ela é. não tem me medo dos abismos não, né? não já meu pai aquele cara da rotina da estrutura da agenda meu pai até o último dia que ele dirigiu ele tinha controle do consumo de combustível no carro Jura? e quanto custou Gente, é, a era gasolina mesmo, antigamente então tinha... assim era coisa de chegou põe a chave no lugar camisa para dentro senta reto é, queixo elevado, uhum. camisa passada. Então, Também. eu acho que eu tive o lado bom do obsessivo e o lado bom do histérico dentro <laughs> da minha família. <laughs> Não, criativo. Foi um, criativo, um mix bom. Né? Né? Criativo. É criativo. Então, é. tem... Não, mas isso é maravilhoso. Porque é. da sua mãe você herdou essa coisa. É. É, despojada. E que, ousada, que te ajuda muito. Do teu pai, talvez a disciplina isso, pra fazer, pra fazer é, as coisas. A virar Exato. Isso, vida aí minha real. vida anda, Com né? Certeza. Eu sou uma pessoa Com que. É, a minha equipe sabe, eu sou um um túnel de vento eu tenho uhum. uma ideia eu vejo tudo pronto eu vejo tudo dando certo e de fato tudo acontece que legal. tudo que eu tive de meta na minha vida tudo deu certo para mais uhum. tudo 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 é mas hoje né mais maduro 54 anos eu entendo que também teve um preço desse lado do pai que era um lado mais conservador e que eu naveguei com muitos medos na minha vida Muita gente fala assim, não, porque eu tive garra, força, determinação. Eu nunca vi ninguém falar de medo. Eu tinha muito medo. Eu tinha um pânico de ficar pobre, de dar errado, de ser uma vergonha. Claro que a origem judaica traz isso, né? Porque eu tive avós que sobreviveram à guerra, fugiram da guerra. E até três, quatro gerações, os genes do pânico ficam ali ativados. E ficam mesmo. E isso é bom, se você tem o um medo e faz algo. E enfrenta, né? É, exato. É bom no Medo... sentido de você enfrentar é, seus exato. medos, né? Medo Perfeito. pode ser bom, desde que você faça alguma coisa. Então, eu diria que assim, eu tive muita sorte de ter essa salada de fruta em casa, uhum. sabe? Eu tive que um é avô que era cantor de ópera, alfaiate. Que legal. Então, ele oh. me levava nas lojas para dizer assim: olha, esse costume aqui, xadrez, olha que legal. Aqui a linha, ela não fica torta por causa do bolso. Ele cantava ópera aquela coisa da família tradicional, eu tive esta riqueza. E, ao mesmo tempo, eu tive uma mãe, tenho uma mãe, cuja biblioteca tinha é, livros sobre a higiene das mulheres no Islã, é, sobre judaísmo, sobre é, hinduísmo, sobre budismo, sobre todas as tradições religiosas, filosóficas. ela A é, biblioteca é, atípica, é né? Ela era aquela mãe judia que adorava ir no Nordeste para ficar vendo igreja. Uhum. Então, eu tive essa riqueza, essa salada de fruta é. muito legal na minha vida. Isso é fantástico, né? Eu tava, é, você falou dos medos, né? As pessoas falam muito pouco né, dos seus medos. Exato. E quando é adulto, parece que nunca ninguém é, tem medo. É, passou medo. Né? Eu, eu morria de medo até ontem. Assim, uhum. Eu sempre tive muito medo né, de ficar pobre, de ser burro, porque é isso. É, de verdade, eu, eu sentia que eu era feio, burro, que eu tinha mais dificuldade Muitas de crescer mais... Né? Que eu era, assim, quase que um fracasso iminente. Uhum. Mas eu tive a sorte de ter amigo muito pobre e muito rico. Na época de, da adolescência, 14, 15 anos, eu fui fazer arte marcial. Minha mãe, inteligentemente, tinha me inscrito na dança, logo depois do bar aos 13 anos. Ela viu que eu era muito tímido, muito inseguro. Uhum. Eu fazia terapia, mas precisava de alguma coisa a mais. Minha mãe, ela era uma mulher muito perspicaz, né? Intuitiva, e ela me colocou. Né? É, ela era, ela era um, realmente uma cabeça. E ela falou: filho, vai fazer dança. Eu dança, imagina, dança com coisa de menina. Ela falou: mas eu descobri um lugar que tem dança mista. Eu fui assistir uma aula, tinha uma professora, a Mônica. Ela era um espetáculo, assim. <laughs> Porque, veja, eu tinha 14, ela tinha 21, essa professora. Deslumbrante! Ela era... Uau! Ah, ela era uma coisa. Ah, e era ela, turma mista. Falei, ah, legal. Tanto que às vezes eu errava na dança só pra ela corrigir. assim. te pegar! Ah, <laughs> era uma delícia. Então eu desenvolvi alongamento, eu fiquei com um tanquinho, eu fiquei com um corpo incrível, impecável. E daí eu fui fazer arte marcial, porque depois de uns três anos de dança, eu falei, bom, agora tá bom, agora eu quero outra coisa. Fui fazer arte marcial. E lá eu conheci o Adriano Silva que era um mestre de kickboxing, uhum. que é uma mistura de várias artes marciais, e me tornei campeão faixa preta, o primeiro campeão faixa preta de kickboxing, né, no Brasil, e aquilo mudou minha autoestima, porque aí eu falei não, agora eu sou campeão de alguma coisa. Porque até então eu ganhava medalha de honra-mérito uhum. do uhum. Corrida do... de Saco. De guerra, assim, assim. Uhum. Que bom que você veio na colonia de Que bom que você veio no Ovo na Colher. E ali assim, uhum. você cumpriu toda a etapa e é, foi merecedor falei, poxa, realmente. É, eu, eu sou capaz de algo se eu me esforçar. Uhum. Então isso pra mim mudou tudo, tudo né? no game da vida. Que eu entendi que era sobre me esforçar. Aí eu comecei a ler biografias, eu comecei a pesquisar sucesso, felicidade... Porque eu decidi que eu ia trabalhar com educação e clínica. Eu entendi que a clínica ia demorar uns 10 anos para eu conseguir ter uma clientela. E na escola eu poderia fazer, pelos alunos, aquilo que eu não tive: dar uma aula do jeito que eu queria ter, legal, interessante, dinâmica, é, interativa, cheia de vida para falar de vida. Despertar é, neles a, a, essa inspiração para viver, esse propósito exato, de Exato, porque eu nunca tive uma aula sobre felicidade, perdão, compaixão, flexibilidade, amizade, inovação, é, resiliência, sonhos, é, prosperidade. A escola fala demais de problema. Pega os livros de história. É só problema, desgraça, tragédia, guerra. Só. Quando é que a gente vai ver um livro de história falando da história do chocolate? Os bons acordos de paz. Não, o livro para até a guerra. Fala então, pouco dos homens de felizes, paz. né? É, a pessoa, é, as blue zones, as áreas onde as pessoas vivem mais e melhor. Exatamente. Sobre as grandes inovações, sobre o futuro da humanidade, sobre pensadores que mudaram. Os livros de história ainda falam pouco. As, o, a, a mídia jornalística ainda fala muito de desgraça, de problema, de tragédia. E aí, eu entendi isso. isso não mudou, né? A gente sempre foi assim. Mas eu acho eu... que mudou, Léo. Você acha que mudou? Sabe por quê? Por exemplo, eu vejo isso aqui né no podcast. Eu, eu não acreditava no formato podcast. Hum. E aí, quando eu comecei a fazer, eu comecei a me surpreender, porque a audiência era de grupo de jovens, de gente jovem. Muito mais jovem. Uhum. E que gostava de aprofundar o conhecimento. Eu falei, gente, tem gente. Muito escondida, que eu não estava vendo, que gosta de conteúdos uhum. e querem absorver Sim. esse conteúdo. E hoje eu acho que é claro que as redes sociais têm lá o tanto de coisas que não são tão legais, mas é um território extremamente democrático. E se a gente começa a fazer como o seu as suas redes sociais é, coisas que inspiram, que despertam o propósito de vida, uma forma melhor de educação. As pessoas podem ter a opção. Porque assim, eu, eu detesto gente que fala assim, ah, mas a rede social tudo não presta. Mas eu falo, então vai lá e faz uma coisa que preste. Sim, sim. nisso né? eu concordo mil por cento criticar, com você. O que, eu, o que eu vejo aqui como uma questão muito séria. Obrigada, meu. Obrigado. É o efeito nocebo, Ana, da mídia jornalística majoritária. Não, com certeza. É nesse sentido. Mas hoje a gente né? tem é, uma porta que sim, não passa por eles. Sim, hoje está né? começando. Você tá é uma começando. mídia. Uhum. Você é uma mídia. Eu sou uma mídia. Isso é legal. Isso é. Isso por um lado está dando voz, vezes e valor a muita gente que antes não teria nem espaço. Nem. O que me incomoda demais é o efeito nocebo do estresse pré-traumático que muitos meios de comunicação ainda continuam insistindo com o único objetivo de vender. É, a audiência vender a vender a atenção, atenção para que a gente se torne refém porque quando a gente está feliz calmo tranquilo a gente consome menos sempre assim menos. então é bom e Muita gente faz assim, mas medo, por quê? O medo é, faz você consumir muito. Exatamente. Comida. É uma compensação. Por que você compra pipoca no cinema? Eu, eu, eu tô lá num lugar escuro, deixa eu levar uma pipoca. Aliás, amei a meia jujuba. Assim, <laughs> né? Eu comprei jujuba, o um chocolate, né? No avião. Por que isso? Você vai viajar uma hora. Todo mundo pode ficar uma hora sem comer, mas tem que ter lá alguma coisinha, porque a gente fica em, fica em estado regressivo. Exatamente. Né? Então, isso me dá um bode e não mudou radicalmente o jornalismo majoritário, Exatamente. infelizmente. Então, por isso que eu quis trabalhar em escola, desde direto cedo. na fonte. Eu fui orientador educacional, fui professor de Projeto de Vida 24 anos antes projeto de... de Projeto, projeto de, vida, vida. Projeto que de vida, É, porque eu sentia e como é que foi você chegar nas escolas? Porque as escolas vinham falar assim: quem é você? Então, que, foi interessante. tá que, é que você está falando aí? Então, aí foi interessante. Sabe aquele, aquele ditado que Quem Quer Pega Faz? Sei. Então, eu entendi isso lá na adolescência, né? Eu entendi que eu não tinha plano B. Como eu tive um amigo muito rico e muito pobre, até pelas artes marciais, uhum. eu ia lutar, às vezes, em comunidade carente. Uhum. Só que eu ia lutar, então eu achava que eu estava tudo Todo bem. Mundo é igual. Os torneios eram, seja lá onde for. E eu tive amigo também muito rico, que tinha toalha de 2 centímetros de espessura, caviar no café da manhã, e eu falava, eu quero isso aqui. Mas do meu esforço. Eu quero ter conforto, eu quero plano de saúde bom, eu quero comer pizza gostosa, não fria. Aí. Olha lá o Tedeira, esqueci. Aí eu tava falando do. Dos amigos. Não, como Tanto você chegou nas escolas. Que aí ah, você né, foi escola. pra luta Boa. e na Isso. luta você tinha Isso. os dois lados. Isso. Aí é, eu queria prosperar e eu tinha uma namorada. Cujo pai que trabalhava. ela não era professora de dança. Não. Não era professora. Não, essa, essa aí. Imagina, tinha 14 anos tinha 21 foi paixão fatônica. Essa aí passou a Mônica. Aquela ali foi teve... só a motivação. a, Mônica, a Mônica, Mônica, foi a motivação. Ela é uhum. até hoje. Eu lembro dela, nossa, era uma coisa. E ela uhum. dançava, era uma coisa assim incrível. Aliás, Mônica, se tiver veio vendo a gente, um Você beijo, foi muito obrigado. Você foi sedutora. ajudou é. muito a minha levou ele à luta. Exatamente. Aí. É, essa namorada, o pai dela, dava cursos de controle mental. Hum, já hum, era na área. Isso. Uhum. E durante a faculdade, eu tive a sorte de conhecer Neurolinguística, uhum. programação neurolinguística. Eu fiz um curso de 360 horas. Eu fiz uma pós-graduação. Uhum. Assim, né? Só ali. que eu fui fazer na Sociedade Brasileira de Programação Neurolinguística, uhum. cursos sérios uhum. é, com Gilberto Cury, o Alan. E aí era uma pós-graduação durante a faculdade. E eu ia fazendo a parte durante o curso de controle mental, que ele trazia do método Silva dos Estados Unidos. Isso. E um dia esse homem pegou e falou assim, Léo, vamos criar um curso nosso? Em vez de eu dar esse curso, você é um cara inteligente, você fala bem, você é extrovertido. Mal ele sabia das minhas inseguranças, Não, mas né? Mas altura, até então, altura aquilo era um lá... então é, você isso. já estava rendendo. Estava e aí eu sentei e escrevi um curso de controle pessoal para uma consciência ampliada com 22, 23 anos e o curso deu super certo o dia eu era ó você explora o curso para o teu público que é adultos e ele que tinha expertise em montar curso iria chamar os públicos uh, adolescentes jovens para eu dar o curso eu uhum. fiz a minha parte ele não fez a dele entendi e um dia ele inclusive falou para mim olha mas eu sou um administrador eu sou um homem de negócio, você vai voar, você não precisa de mim. Nossa, fiquei louco. Ali a minha cabeça. Fez... Mas falei: tá bom, ok. Agora eu tenho a capacidade de criar um curso. Vou para tá frente. Está criado. Paralelo a isso, eu já dava aula na Universidade Paulista, tava fazendo meu mestrado sobre a importância da participação da família na educação escolar, começando com consultório e de manhã trabalhava no que Ela faz trabalho em quatro, cinco coisas e ainda tem tempo para jogar bola e namorar. E sobra, né? Isso aí. E acorda sendo feliz. E aí, na escola, eu comecei a perceber que as aulas de amor, felicidade, amizade, sucessos, debates sobre como conquista o emprego, educação financeira, carisma, essas temáticas da vida real, os alunos adoravam. E aí chegava, às vezes, encontrava na classe, conhece. ah, é porque os alunos não ajudam, é porque os alunos são difíceis. Eu falava assim, nossa, mas eles são tão legais comigo. Por quê? Porque eu era jovem, eu dava uma aula ali de um jeito legal, que eu sonhava ter, do jeito que eu queria ter e da temática que eu sabia que precisava ter. Não, e despertar o que tinha de melhor neles, isso, né? Porque isso. o conselho de classe é para falar o que deu errado. Isso, exato. Né? Via de regra Não, é assim. Exatamente. Exato. Não o que tem de bom para isso. ser despertado. Quem melhorou as oportunidades, é. o potencial dos o alunos. O perfil de cada um, isso. né? E o seu e olhar aí? ali levava algo diferenciado é. de exato. todos os outros. E de uma certa forma podia ampliar esse olhar do professor para aquele aluno específico. Exatamente. O que será que ele está dormindo na sua É porque aula? eu falava, puxa, agora eu sou o professor. Eu não posso ser um daqueles professores chatos, piradores. que tem, tem o professor pirador e o inspirador, né? Isso. Todo mundo tem. Eu tive professores piradores. <laughs> eu e que tinham orgulho de ser é, piradores. Eu Tive uma professora que dava 50 <laughs> é. tons de química, mano. Ela, ela gostava. De... Três, quatro. Era um prazer. E meio. É. É, era Isso 50 mesmo. tons de química. E aí eu falo, né? Que tem uma letra que difere o professor pirador do inspirador. Sabe qual é? Hum. A letra A e a letra E. Quando tem aula do professor pirador, você fala... Ah. Ah. É. Quando tem aula do professor inspirador, você fala... É, exatamente, é, tá. exatamente. E é isso, é uma letra uma que letrinha. difere. Né, quem você é, como você toca no aluno. Bom, e aí eu comecei a perceber que dava certo, que era legal. E um dia, almoçando com um tio meu, Beno, que é um advogado internacional, que é um cabeça, foi o primeiro advogado brasileiro formado em Harvard. Né? Você vê, eu tive na minha família gente muito legal. Muito legal, legal eu, inspiradora, eu, eu né? Sei que, eu sei que eu tenho esse legado, e isso me dá muito orgulho de honrar. E aí ele um dia ele falou: Léo, mas o que você vai fazer para escalar o seu trabalho? Vai fazer escalada. Escalada que trabalho. Ele falou, uhum. é, porque no consultório você vai ter um limite. Por mais que você cobre mil dólares a consulta. Imagina, na época, acho que eu cobrava 50, sei uhum. lá. É. Mesmo que você cobre mil dólares a consulta, você vai atender o quê? Oito pessoas por dia? Você no vai ficar máximo. cansado. Você, você vai ter um limite. Você tem uhum. que criar algo que possa tocar o infinito. Eu, oi? Como <risos> assim? <risos> né? E aí, eu... É, como eu comecei a perceber que aquela matéria né, de projeto de vida, de empregabilidade, empreendedorismo, daí o nome OPEE. Isso que eu queria saber, orientação profissional, empregabilidade e empreendedorismo. Tá. Uhum. Porque testes de OPE, orientação profissional, já tinha. Vários. Mas uma metodologia com começo, meio e fim, não tinha. Eu ia em Buenos Aires na Ateneu eu ia na Barnes Nobles em Nova York, eu ia nos congressos. Tudo que sobrava um pouquinho de dinheiro, eu ia viajando nos congressos. Você também deve ter feito tudo isso. E não tinha nada. Falei bom, já que não tem, alguém tem que fazer. Aí eu comecei a desenhar sistematicamente o trabalho e comecei a chamar colegas de outras escolas grandes de São Paulo para fazer benchmarks, saber o que vocês estão fazendo. Como é que vocês ensinam orientação? Vocês falam de empregabilidade, você fala de empreendedorismo. E como é que é o programa de vocês? Isso tudo é intuitivo, não, não tinha, tinha. Um, um master plan na não, cabeça. Tudo intuitivo, tinha. não tinha nada. nada. Era aula, era teste, eram experiências. No máximo indicava para que área Isso. o adolescente lá. ou a criança dava. Exatamente. Exatamente. Aí e eu comecei a perceber, fazendo avaliação com os alunos, que o curso dava certo. Aí eu falei: nossa, tem uma oportunidade aqui. Aí eu fui chamado para um colégio que chamava Guilherme Dumont Vilares, cuja diretora, Eliana Um pertencia à rede Unesco de escolas. A filha dela, Ana Paula, um, era uma cabeça, eram mulheres muito à frente do tempo. A gente fundou ali a OPE, né, como método estruturado, editado em Word por mim mesmo, impressão na gráfica rápida, madrugada, aquilo, arregaçar a manga, já que não tem, vamos, vamos criar. Né, trocar o será pelo serei, será que vai dar certo? Não, serei determinado a fazer dar certo. Aí, resumindo uma longa história, eu levava meus alunos para feiras de orientação profissional. E eu achava aquilo tudo muito legal, muito organizado. E eu entendi que eu precisava de um parceiro para divulgar isso no mundo educacional. Eu não podia ser o criador, e o, divulgador? o autor e o divulgador, negociar preço. Eu fui conversar com o Tadeu e a Patrícia, donos dessa empresa de Assessoria Profissional. Em 30 segundos, o Tadeu, que é um, um amigo, um irmão de alma, falou: Léo, eu tenho muita escola que me pede isso. Você teria como sistematizar para não depender só de você? Eu falei: Exatamente é o que eu faço. Bom, em 30 segundos a gente estava estabelecendo ali uma parceria que já dura mais de 20 anos. Ah, ele ficou, virou teu virou. sócio. Virou meu sócio. Olha. E aí, quando começou a crescer o trabalho, passar lá de 30, 40 mil alunos, eu precisava de uma diretora pedagógica, porque eu não sou pedagogo. Com certeza. Eu uhum. sou psicólogo educacional. É. Aí eu trouxe uma amiga minha, Silvana Pepe. Olha, paralela, ela já era uma amiga minha que eu conversava, ela, ela uhum. tinha mais idade que eu. Ela era diretora de um sistema de ensino. Eu falei, opa, é isso que eu preciso. Eu vou formar um sistema de ensino em projeto de vida. Não tem, o mundo precisa, tem uma oportunidade. Vitor Frankel aqui na minha cabeça. Inspirando. Tem uhum. um paraquê, você pode tudo, arte marcial, quem quer pega e faz, né? O arrojo da mãe, organização do pai, puff! Nasceu uma metodologia de projeto de vida. Que é o OP. OPE. OP-E-E. OP. -E. Isso. Uhum. E aí. É... Uma, uma coisa bacana é que, quando eu tinha 30 anos, avançando um tanto aí no tempo, né? É, um dos congressos que eu fui foi em Genebra, na Suíça. E eu lembro de um passeio de barquinho lá pelo Lago Genebra e a gente foi até a sede da ONU na volta a sede da ONU com aquelas bandeirinhas todas. Uhum. esse saguão lindo. E eu, eu lembro que eu comentei com um colega aí da faculdade, né? Não vou falar o nome por questões. Enfim. Uhum. É, falei, nossa. Já pensou dar uma palestra aqui sobre esse método de projeto de vida, sobre a psicologia cognitiva, a logoterapia, as conexões entre os saberes, para o aluno ter sabor de vida? Ele falou assim: ai, Léo, mas nós somos brasileiros. O brasileiro só copia as coisas. Quem você pensa que você é? Um brasileiro, a gente só importa. É nós somos um peixe pequeno aqui. Uhum. Eu falei: tá, é a tua opinião. Você vê como a terapia faz falta, né, para algumas pessoas. Que era a crença certeza. dele, era a jaula mental é. dele. Aí eu falei, tá bom, continuei trabalhando, né, né. Em 2019, olha as curvas da vida. 2019, no lançamento do meu livro assim de Imperador, na livraria Cultura de Guatemi veio o Ricardo Watzla... é, Ricardo Vatslav Schaefer e a Patrícia Watzlawick e me convidam pela Fundação Antônio Meneghetti, a participar do Simpósio Internacional Formando Lideranças para o Futuro na sede na da ONU em Genebra. E aí, cara? Que de palavras de poder. Aí você Aí cara, você ali aí falou eu falei, agora meu eu método na Champions League não, da psicologia agora, agora... educacional. <laughs> não, que é isso, né? Para quem da Você tá testou banana? em você o método? É, eu falei, uau, as pessoas mudam o que hoje se fala, né, da neuroplasticidade, Exatamente. da neurogênese. Cara, a gente a cada dois anos muda 100% das nossas células. Eu, que vim de uma ideia certa de ser o patinho feio, de nadar em um monte de problemas, tomei uma posição diante da vida. Muita gente legal, que me inspirou sim. Também muito bullying sofrido. Tive gente que me machucou muito emocionalmente, que eu sempre fui um cara hipersensível. Então, quer saber? Eu falei, dá a gente fazer algo bonito com a nossa vida. E foi isso que eu falei lá na ONU. E aí a partir de lá o trabalho cresceu demais, porque também logo depois disso veio a base nacional comum curricular, que é uma lei do MEC, que a escola tem que ter aula de projeto de vida e socioemocional. Quando veio a lei, a metodologia estava pronta, já com quase 20 anos consolidada. Exatamente, foi 2000. É. 2020 e... ou 19? É, por aí, 19 que ou 20. Veio a isso obrigação. foi legal, que veio a lei Exatamente. e a gente já tinha 20 anos de história. Então, quando as escolas começaram, ah, mas você tem o que que tem? Oh, até aqui tem 20 anos de história, a gente sabe o que faz. Então, foi muito legal, porque a gente fez Casou, muito né? rapidamente uma matriz de compatibilidade entre as competências que a lei pedia e o nosso livro. Então, enquanto o mercado estava começando a procurar a autores, sobre... quem vai fazer. A você gente já, já tinha duas décadas de história com metodologia, epistemologia, toda a base científica. Então, e aí o trabalho só cresceu, Quando a né? sorte bateu na sua porta, Exatamente. você já estava já, já trabalhado tempo. muito tempo por ela. <laughs> Exatamente. Tanto que a gente está indo hoje para 500 mil alunos e mais de 1.500 escolas Aqui públicas é, e privadas. Né? E isso, assim, ao longo dos anos, a gente teve já mais de milhão de alunos que passou pelo trabalho, que a gente... Tra... Né? a gente envolve a família, a gente envolve os educadores e profissionais da escola e os alunos. E assim, eu vou falar, eu tenho uma um grupo... Uma educação completa é, aí, né? É, uma educação para a vida. Exatamente. Hum, mas né? desde criança? Desde criança, quatro anos de idade de 4 dos... até que 17 maravilha. são 13 livros tá. é lindo o trabalho uhum. e eu tenho um grupo no, nos meus assessores que a gente chama compartilhando vida né que eles olha essa escola eles trabalham então a gente tá falando aí de aluno que dá aula de educação financeira para os pais que legal a gente tá falando de alunos que aprendem sobre empregabilidade vão numa comunidade carente ensina a fazer um currículo um vídeo currículo a gente tá falando aí de alunos que vão falar sobre autoestima num asilo para idosos porque essa ideia do protagonismo, quando a gente fala de, de projeto de vida e atitude empreendedora, é reverter essa ideia do que, que eu quero da vida. Não, é o que você tem para a vida. Porque hoje o que você sabe de felicidade é que ela tá muito mais na doação, no compartilhamento, na presença, no fazer a diferença, do que nessa ideia narcisista, egoísta, individualista, passiva. Né? Então, você mostra para o aluno que a vida tem sentido. Quando a gente sente a vida, quando a gente sente um abraço, quando a gente gargalha, quando a gente chora, e que tá tudo bem chorar, e que tá tudo bem ficar triste, e que tá tudo bem ter luto, né? Tá tudo bem sofrer, mas que a gente não precisa sofrer sozinho, e que a gente não precisa se isolar, e nem trocar um problema por três, então eu tô sozinho, ou como demais, brigo com as pessoas e não estudo. É tão comum, né? A pessoa troca um problema por três. Não, você pode pedir ajuda. Isso não é fraqueza, isso é ser humano. A vida pode ter sentido quando você escolhe uma profissão, não pelo quanto você vai ganhar, mas pelo que você vai agregar. E o que, que você vai compartilhar. Isso, né? que, que, que você vai cuidar do mundo como. Pensa, quem fez esse anel? Está cuidando do mundo. Com certeza. Que, a pessoa que fez é. teu cabelo, que aliás está super bonito. Quem, quem fez aqui todo esse cuidado aqui? É, tudo é, isso está fazendo o um mundo girar é, é isso, Exatamente. e que não tem profissão boa é ruim é, é desconstruir essa ideia de que prosperidade é grana, não é prosperidade é ter vontade de acordar prosperidade é dormir em paz prosperidade é ter orgulho de quem você é é ter liberdade de inclusive mudar ao longo da vida, quantas vezes precisar até se tem encontrar mudar, né? e como nossa. A gente tem... não, mas mesmo na é. nossa escolha a gente tem que o tempo todo estar tá se revisando é né? exato, pensa você imaginaria fazer podcast há 10 anos atrás Eu na imaginaria sua vida, um né? um né? ano. exato. E tá, talvez daqui a um ano, sei lá onde você vai estar, tá, você vai Exatamente. por sei lá, a tua <risos> capa <risos> e vai sei lá para onde. Tomara. Foi na escola dos bonecos. Não é, tomara, Aham. sei lá. Então assim, é bem Raul Seixas, né? Prefiro Isso. ser uma metamorfose ambulante, que é lindo. Só o que não é vivo que não muda. Exatamente. Só os mortos e os anestesiados, né? Os anedônicos. Isso aqui está condenado. Uhum. Nunca vai ser nada além de uma caneca. Você e eu não, você e eu não. A gente tem condições, mas não tem condenações. Não, de... já é tão lindo ser um ser humano. Não né? é? Tão lindo. A tão gente lindo. é capaz de, de, de fazer coisas tão incríveis. E, e sabe o que é legal? É chegar para uma criança de 5, 6 aninhos e falar que a distância entre o incrível e o crível é o crer. É o crer, fazer e acontecer. E fazer. Exatamente. É, é acreditar. Que o extraordinário começa com o ordinário, com as coisas basiquinhas. No dia a dia. Faz tua cama, pede licença, obrigado, por favor, desculpe. Isso não é besteira, isso não são as pequenas coisas. né Isso são as coisas essenciais. Que movem o mundo. Esse então, né? é o máximo. E paralelo a isso, eu continuo trabalhando no consultório. Ainda faz consultório? Eu né? gosto, que eu o consultório. É o meu ateliê da vida, sabe? Eu, ch eu chamo da minha Netflix pessoal. <laughs> Mas você é focado é. num público? Eu eu pessoalmente atendo adolescentes e adultos. Eu Uma atendo um adolescente. adolescente fazendo orientação para escolha uhum. profissional, as questões do primeiro amor, quase. Uhum. né, o primeiro amor, enfim, as questões da as juventude. E atendo muito é, adulto fazendo orientação familiar, que não é terapia familiar. É. É orientação familiar, com leitura de livro. Eu vejo hoje cada vez mais pais e mães procurando uma orientação. Assim, como é que eu ensino valores? Tá, como é que eu faço um bom uso de telas? É, como é que faz se eu penso uma coisa e meu marido faz outra? Eu vejo um movimento crescente, isso me deixa esperançoso, de pais e mães que estão começando a ter um pouco mais de humildade e de protagonismo. Ou seja, eu não sei me ajuda. Uhum. Que a gente vem de um modelo mudar. muito maniqueísta, machista, individualista, mas que tinha regras e, e estruturas. mas E tinha um modus operandi, era, tinha um jeito certo de educar filho. A gente foi para o outro lado, tal do mundo líquido. Desconstruiu, desconstruiu tudo. Desconstruiu, aí a gente foi para o mundo desconstruiu gasoso. desconstruiu né? É, a viga, as vigas. É, só que a gente pode construir novas bases com o fundamento da ciência. Porque às vezes tem mãe que fazem assim, ah, mas para que, que meu filho precisa dormir? Ah, mas deixa ele comer o que quiser, isso não é gordofobia? Aí você começa a explicar que não, não é gordofobia. É cuidado Ensinar, exato. Ensinar o teu filho a comer é uma forma de amor. Exato. Dar ao filho o direito de não ter é um ato de amor. Tem um autor que eu gosto, que chama Samuel Smiles. Ele, em 1954, lançou o Self Help, o primeiro livro de autoajuda. Parece um predestinado, né? Exato. Samuel exato. Smiles. Exato. Smiles. Exato. É legal, Exatamente. Né? E ele fala que a pior desgraça que você pode dar para uma criança é uma vida sem espera, sem frustração, sem mérito e sem conquista. Exatamente. Essa é a vida você da desgraça. Estar num não vai ter é. graça de gratidão, não vai ter graça de regozijo, porque é. tudo veio pronto. E esse é um dos desafios dos pais na atualidade. Essa narrativa que eu tenho que fazer meu filho feliz a qualquer custo e o tempo todo. Isso é a loucura do nosso tempo atual. É Isso verdade. é realmente algo que está enlouquecendo... Endividando e estressando pais e mães. E criando é, adolescentes, principalmente adultos jovens, totalmente é, de, ou deprimidos, ou muito ansiosos, ou viciados. Exato, exatamente. Porque onde há o vácuo do sentido da vida, Isso. do propósito da vida, Exato. os vícios exatamente. Vão, vão entrar, não tem jeito. Exatamente. E, e a criança, veja, é, a gente não tinha, era muito raro na minha infância uma criança deprimida imagina um alto lesão era muito raro é tinha verdade, mas era muito difícil era muito a angústia suicídio hoje se a gente olhar é os epidemia. índices explodiram é uma é. pandemia é uma pandemia, pandemia. Mundial. mundial é uso de tela mas pais e mães extremamente cansados por esse estilo de vida insano, insalubre, até irresponsável com eles mesmos, uhum. né? Tem tem amigos meus tem filho que sexta-feira às 5 da tarde o cara já tem gastrite que é assim, ah então às 8 horas eu vou levar no badminton, às nove eu vou levar no beach tênis às 10 vou fazer o cabelo, às 11 vamos comprar presente, às nove fazer drenagem para menina de 10 anos. Você fala, gente. Então agenda. o cara vira uma agência de recreação e logística no fim de semana, isso mesmo. por quê? Porque muitos pais e mães estão se desautorizando a dizer não, não quero. Essa é uma das coisas mais legais que eu, eu acho é, é ajudar um pai e mãe a ir para além do todo mundo hoje em dia eu quero ou não quero. Faz a pergunta assim isso realmente é bom para o desenvolvimento do meu filho? Nossa isso resolve muita coisa. Esta simples pergunta. Não é o que eu quero, não é o que todo mundo faz, não é o que os outros estão dizendo, não é o que minha esposa falou. Não, vamos olhar do ponto de vista do desenvolvimento. É realmente bom tua filha comer o terceiro pedaço de pizza? Do ponto de vista do desenvolvimento, é realmente bom teu filho ficar no celular de madrugada? Para saúde mental do teu filho, é realmente bom ele com três anos já ter um tablet maior que a cara dele no carrinho de bebê? <laughs> <laughs> para o desenvolvimento psicológico espiritual do teu filho é realmente bom que você carteirada na professora hum. que é, está que tá tentando educar o teu, é realmente bom é isso que vai te dar orgulho é isso que você gostaria que fosse impresso no jornal falando sobre o legado que você está deixando pro teu filho as pessoas estão confundindo herança e legado né meu meu pai faleceu há uma semana né e outro dia eu postei um texto muito carinho para ele falando a diferença do legado e da herança isso não é invenção sim, minha, sim, mas, sim. mas é aquilo, né, herança é o que você deixa para a pessoa, o legado é o que você deixa na pessoa e assim, meu pai um me deixou um legado incrível meu pai deixou um legado incrível eu escolhi essa camisa, eu vi com ela passada, eu escovar meu dente antes de entrar isso é legado, é cuidar da minha unha, é vestir a, as minhas palavras com um português adequado porque essa vacalhação da educação hoje, formal e informal é fruto de uma delegação da família para a escola, para o outro, para o futuro. Porque essa é uma das insanidades de muitos pais. No futuro as coisas se resolvem. A vida ensina. A vida ensina. Cara, <laughs> só que às vezes é tarde para corrigir. Porque a gente sabe disso, né? A desconexão entre pais e filhos, a falta de olho no olho, a falta de sono hábitos alimentares inadequados. Por exemplo, tem um livro da Uma Naidu que chama O Que Alimento Faz Com o Seu Cérebro, é uma psiquiatra de Harvard, nutricionista por Cordell e chefe de cozinha por Cambridge. Uma mulher entende de alimento. A gente sabe que se você não se alimenta adequadamente, até a sua saúde mental é afetada. Não tem como. Sedentarismo, ou seja, esse estilo de vida está insalubre para crianças, para adolescentes. E eu fico pensando num mundo que vai ser mais competitivo, mais conectado, mais é, exigente mais complexo. A gente vai ter gente chance, mais doente. É, que chance vai ter um aluno de voar e não rastejar se ele não crescer em um ambiente com valores claros, com virtudes treinadas, com uma relação humana bem feita primeiro, com ele mesmo de se sentir digno? merecedor de conquistar algo bom para si para o outro, digno de receber amor. Quer ver uma coisa? Se fala muito na questão do bullying, das violências que realmente Sim. são muito grandes. Né? A Sara Conrad de Michigan ela fala: duplicou o número de comportamento social no Reino Unido. Crianças no High School Norte-Americano perderam 40% da empatia. Mas também o pai compra game violento. Uhum. os estádios viraram arenas, dá um carro uhum. para o filho um fazer carro pega. Pro filho faz o que quiser, Entendeu? E, sem, e, ter e, e, sem ter carteira e, e muitas é, crianças hoje, adolescentes jogando game violento, vendo conteúdos completamente descabidos em horas completamente inaceitáveis como jantar, uhum. né? Você como profissional de saúde mental sabe uma das principais proteções da saúde mental é jantar com o filho, é fazer refeições, jantar com... Tá com o filho, Exatamente. Cara. Janta com teu filho, porque assim as pessoas estão confundindo não, familiaridade então janta, né? com Você vai no com restaurante parentesco. Cada um com cada um um é, celular. Seu tablet, é, é, o celular, mas aí que tá é o parentesco, de sangue, gratuito. Quem quer constituir família? As pessoas falam ah, mais educada trabalho e não educar. Dá muito mais. E tem que, que ir dá numa clínica para desintoxicar. Então ah, não sei o que fazer com o cigarro eletrônico do meu filho. Não sabe o que fazer, amigo? Vai buscar informação. Não sabe o que fazer? Procura um psicólogo para ver onde você parou de dar voz, vezes, valor a si. Não sabe o que fazer? Vai procurar uma boa terapia para virar o adulto da casa. Não sabe o que fazer? Vai buscar informação com um cardiologista para ver que às vezes pode ser 10, 15 vezes pior que o cigarro normal. Não sabe o que fazer, meu amigo? Pega teu filho, vai um fim de semana só, vocês dois, larga tudo sem celular é. e vai conviver com ele. Não sabe o que fazer? Diga, nesta casa nós temos aderência à saúde. Filho meu, não vai fumar dentro de casa. Não, mas na rua ele fumar, ele vai saber que você não quer. Ele vai saber que você é contra. Ele vai Aqui não. Deus ele faz. precisa saber. O pai e a mãe a precisa futuro, ser o adulto. E no futuro ele nunca vai jogar na sua cara, você é, deixou exatamente. eu fazer isso. Porque exatamente, joga, joga claro. Então você tem que errar, você tem que exercer sua autoridade para lá na frente, exato. quando a menina ou menino chegar, você deixou, assim, não, você escolheu. Exatamente, eu não deixei. isso. Você escolheu eu fazer ensinei, apesar eu isso, disso. Isso, né? exato. E essa é a diferença do pai e do papai. O, o papai... Ele quer ser amigo do filho. Exatamente. Ele é um cara carente, né? Isso vale para mãe, para mamãe, a mamãe quer ser a amigona, quer ser a best quer ser a mana. É um baita drible para a carência da própria mãe. É a mulher carente que não tá olhando o projeto de vida dela, a carreira dela, as relações íntimas dela, a vida social dela. Ela tá com um vazio. E aqui não cabe um julgamento, mas é importante para alertar, porque olhar a própria vida é navegar nos mares da angústia, da angústia, olhar. Porque todos nós temos lições de casa. Mas a gente só cresce ah, olhando. Não tem como. Não tem a gente como. vai ter que olhar Olhar meu... para os nossos abismos, olhar para os nossos medos dores, imperfeições. E faltas. com isso. É, né? E, né? E, a, e às vezes, apesar disso. apesar de se responsabilizar. É, é, tem né? marcas que não vão apagar, tem burradas que eu não vou poder okay. refazer, tem amizades que eu perdi que puxa o errei mesmo. Mas não vai errar com nova É. Novamente. Não erro de novo. Exatamente. Né? Já é uma grande coisa exato, não errar de novo exato. com outras pessoas. Né? Mas olhar olhar as dores da vida dói. Mas é o único meio. E aí a gente pode cuidar disso com terapia, com um líder espiritual, curso de filosofia com a arte. Tem Mil maneiras da gente olhar a nossa alma, não é só psicoterapia, tem várias. Aliás, o melhor é o conjunto delas. É verdade. A gente olha a nossa vida, daí a gente sai do modo mamãe e vai para o modo mãe. A mãe é aquela que aguenta a filha dizer: Eu te odeio, eu vou morar com meu Isso pai, mesmo. essa Isso casa mesmo. é um inferno. Eu, eu, eu falo, quer ver uma coisa? Você conhece alguma amiga que deu certo na vida que não teve mãe chata? Não toda pessoa de sucesso teve uma chata. Eu vou fazer eu vou vir aqui para contar. Eu vou fazer uma jornada em breve. Mãe chata com orgulho. Uhum. Um, uma jornada contra a avacalhação da família brasileira. Eu, eu se fosse prefeito, eu colocaria uma estátua no meio da cidade. Ódio a mãe chata, porque a mãe chata é aquela que fala assim: "Deixa eu ver esse dente, não escovou Pode escovar." "Saleta, tá feia. Filha minha não vai sair com essa saia. Filho, mastiga de boca fechada." Peça desculpas. Deixa eu ver teu caderno. Cara, isso é uma pensão. Até porque para ser chata, você tem que demandar tempo isso, e é. interação. E tem que amar. Ela é, interagiu. O chato exato. interage. A mãe isso. chata interage. Exato. Olha para você e fala, vá trocar a sua roupa. Isso. Porque a mãe que não é chata, não olha. Não se importa. Eu digo que o chato é sinal que ela te ama exato. e ela tá olhando por você. Com olha, eu tenho, se eu é, deixo você exato. livre, é sinal que eu tô, não eu tô, tô tendo te esse olhando. Eu, não eu te tô desengajado, Verdade. tô desconectado. Exatamente. E a gente precisa, quando é criança, a criança implora por limite, pelo não, pelo vai dormir. Gente, toda criança, a gente sabe isso, quando a criança começa a ficar com sonho, ela começa a ficar chata, começa a reclamar. A criança está implorando. Me por aconchega. Quê? Porque ela não aguenta perder aquela conexão dela, ela está sofrendo. Ela fica impossível. Ela precisa de uma mãe, de um pai que vai chegar, ver aqui, vai dormir. Exatamente. O não é uma maravilha. Agora, existe hoje um movimento crescente de avacaliação de tudo isso. Des, né? é, desfazendo esses valores são essenciais para o ser humano, e né? De Você cuidados, falou valores, valores virtudes. Não, sabedoria só o tempo traz. Tem, mas exatamente. valores, virtudes a gente tem que dar. Não tem arrependimento da virtude. Você nunca vai ver alguém saindo da academia, ai, nossa, cuidando do meu corpo hoje. Nossa, li um livro inteiro, puxa, fiquei mais inteligente. Exato, não exatamente. tem arrependimento da virtude. Então, eu vejo que a gente precisa ter a coragem de ajudar pais e mães a chegarem no modo adulto. Muito pai e mãe parou na quinta série emocionalmente. Acho que está na quarta. É. Né? eu falando nisso assim, é, eu estava olhando lá na, nas suas redes. Você fala de quatro tipos de pais, né? Você podia falar um pouquinho disso ah, para gente, adoro essa porque pergunta. daqui a pouco a gente já vai abrir para as perguntas Legal, que foram feitas para você. A gente tem um tipo que hoje tá aí entre quase 40%, quase metade uhum. dos pais assim, que são os pais permissivos, amiguinhos é o papai e a mamãe, é o brother, é o mano, Best é... várias pesquisas mostram um desejo cada vez mais crescente de ser o um melhor amigo. porque Como a gente viu, é mais fácil, é mais uhum. gostosinho. Qual é o ganho deste traço? Eu fico conectado, a casa fica divertida. É. Qual é a perda desse traço? A perda do direito de chance de me tornar uma pessoa educada, engajada com uhum. estudo e com a atitude empreendedora. Tem uma chance muito grande dessa criança se tornar birrenta, chata, mimada, neurótica e potencialmente drogada, uhum. porque ela vai precisar depender de álcool, de tela ou do outro. Então ela fica uhum. realmente, ela precisa uhum. de uma droga. a Dopamina vem de fora. O locus não é interno, resolvedor da vida de forma proativa. Você tem um outro traço que é o complementar, a esse que é o traço autoritário. Tem pais e mães que falam desse jeito e tudo é Quem bronca, manda e tudo, é ameaça, sou eu. E tudo é tudo é beliscando. Mas, mas na verdade não isso. sabendo ali o respeito. Exatamente. É a diferença do autoritarismo e da autoridade. É. É, o, o pai autoritário ou a mãe autoritária, ela acaba tendo como ganho rotina, lei, regra, limite pode gerar disciplina, pode gerar uma pessoa ser determinada, comprometida, mas pode gerar medo, baixa autoestima ou até uma atitude da criança permitir que outras mandem nela, ou ela se tornar mandona. Você tem o terceiro tipo que é o tipo negligente, né? É o pai e a mãe que não sabe nem a que ano o filho tá, que você perguntar qual a comida que teu filho mais gosta, não sei, isso aqui é a personal que sabe. Eu não tenho tempo também é um traço crescente, infelizmente, nas famílias atuais. E você tem graças ao bom Deus, <laughs> o quarto tipo, que é o que a gente chama de filho de pais, mães participativos, que é o grande desafio, que é o equilíbrio entre a fé e a firmeza. E se você olhar as pesquisas sobre liderança, né, gestores, coordenadores, líderes, o perfil mais elogiado é o perfil participativo. Ou seja, a hora que tem que dar bronca, eu Varia. falo, eu falo claro no positivo que eu espero de você com segurança. Eu te ensino o caminho, eu te faço pensar e te mostro exatamente o que eu espero de você. Isso é bom para um pai, isso é bom para um líder, um técnico de futebol. E ao mesmo tempo, eu te dou colo quando precisa. Ao mesmo tempo, se eu errar, todo o seu lado. Ao eu mesmo não tempo, elogia te quando acerta isso. também, né? Então tem o afeto, tem o acolhimento, tem a dor, tem o vamos chorar junto, mas tem o não. Tenho um é hora de dormir, tenho um me dar o celular, porque agora nós estamos jantando. Tenho um me dá esse tablet, porque agora são nove horas, hora de dormir. Tenho um não combinamos isso, o orçamento era aquele, não vamos fazer. Não vai rolar. Esse é o mais difícil, porque esse aqui exige critério e reflexão. E aguentar o filho dizer, eu te odeio, eu vou morar com a minha mãe, essa casa é um inferno. Todo mundo faz, ninguém se preocupa com isso. Porque, veja, eu cresci Acredito que vocês também. Com pais e mães que diziam: você não é filho da fulana. Nesta diz, casa, isso, quem falar sou eu. é todo mundo fala. É porque você mãe, não é, você não, é filho, não, né? não é todo mundo. Hoje, <laughs> hoje a criança é educada para ser todo mundo para ter um perfil, Para ser a manada, exato. para tá estar na gente, manada. A mãe chata, ela não é manada, ela não é uma vaca, ela Exatamente. não é um boi. Ela sai da manada, ela percebe que ela é gente. E gente trata gente com gentileza. A mãe chata, ela se trata com gentileza. Eu gosto de brincar que mãe chata, a gente pode brincar aqui com o acrônimo, né? O C de consciente. Ela sabe quem ela é. Ela sabe que ela tem limites. Ela sabe que ela precisa do sono. Ela sabe que às vezes ela precisa dizer para o filho, agora não, eu não quero. Esses não são nossos valores. Chega! Ah, você está levantando a voz do seu filho? Sim, tem hora que a criança implora por um limite mais pronunciado. Exatamente. Então a mãe chata, o C é de consciente, o H é de humana. Ela é humana, hum. ela é imperfeita, ela falha. vez vezes quando ela vai dar uns gritos, às vezes ela não vai saber o que fazer, ela vai se descabelar. Às vezes ela vai ser permissiva, autoritária. Ela é humana, ela é falha, ela erra como todos nós, né? O A ela é amorosa. Às vezes fritar um ovo para o filho, cara, é o que traz o filho de novo. Vamos fazer um, vamos fazer um bolo junto, pentear o cabelo da filha às vezes aquele momento do carinho, do, do afeto, de, depois de uma briga louca ir lá no quarto do filho falar, filho, vem cá, meu, eu te amo, cara, eu não, você me desculpa não por ter gritado, mas assim cara, com você mas cara, meu, eu precisava te falar isso, meu, eu não, eu não aguento ver o que você está fazendo com a sua vida, eu te amo. Uhum. Então essa mãe, esse pai chato, ele tem isso, né? O T do chato é o tranquilo. Ele é tranquilo com quem é, uhum. ele é tranquilo com os limites que ele estabelece, ele não está em campanha eleitoral constante para ser amadinho pelo filho. Para ser eleito. Exato. <laughs> ele já é, é pai ou é mãe. E o lado chata é autoconfiante. Por quê? Porque eu sou guiado por princípios, por valores. Eu tenho Deus no meu coração e, na verdade, eu entendo que se eu estou aqui para servir a Deus e a vida. Eu preciso viver defendendo cor, calor, sabor e amor. Cor, ou seja, as coisas precisam ter vida, precisa ter alegria, precisa estar tá arrumado, sim. A gente precisa assim fazer uma mesa bonita. O belo é o que se prefere à vida. Isso é de pessoa, mas é de platão. Exatamente. Né? Ninguém vai no o sacolão e fala, Platão. né? Ninguém vai na, no sacolão e fala: "Me dá uma maçã amassadinha, me dá o carro de qualquer jeito". Você não vai no cabeleireiro e fala, ah, "Dá uma vacalhada que hoje eu vou ter <risos> umas, <risos> uma um papo com o Léo Prado". Não, o belo, isso é natureza. Uhum. O canto belo do pássaro, o, o, o a pena do pavão. A beleza é o que se prefere à vida. Então, o pai e a mãe que tem espiritualidade, ele defende o belo na sua casa. Então se ele grita, ele pede desculpa, e ele não vê nisso uma fraqueza, ele vê nisso dignidade. Ele exige que o filho ponha uma mesa bonita, não é de qualquer jeito. Arruma sua cama, escreve uma letra bonita, porque não é o outro, não é para tirar nota. É porque esse é o tipo de pessoa que nós somos. Cor, calor, calor humano, calor do abraço, calor do toque, sabor. A vida precisa ter sabor. Não, não leva teu filho todo dia ouvindo noticiário de manhã na escola, meu. Conta uma piada, fala nada. Vai escutando, sei lá, um louvor, uma música clássica um dia. Daí, um dia, escuta a música do teu filho, outro dia a tua. E amor. A vida pede cor, calor, sabor e amor. Saudadeira. Não, é... né? não é. Exato, não é. Não é óbvio pro filho que o pai ama. Não é. Essa é uma, uma ingenuidade. Não é. Precisa ser, ser dito pai né, e mãe, é, praticado. Dito e praticado. Porque tem gente que fala, eu é. vejo muito pai, mãe, papai te ama, mamãe te ama. Mas eu não vejo nenhum. Mas tá lá no ato... mercado junto com a criança, sim. Ah, mamãe tá lá assistindo o um jogo de, de vôlei da criança e tá lá assim. Tá lá jantando, tá assim. Porque não gente, tá participativo. A gente, só, gente tá tá só naquele reforço. Ah, papai não te ama. É, de e novo, te amar tá não é somente dar. É parentesco, não tem é. familiaridade. Eu não sou é. familiar a você. Exato. Eu às vezes pergunto no consultório, quando vem lá uma mãe e um pai. Quais são os heróis do seu filho? Quais são os principais amigos dele? Não sabe. Quais Não são sabe. as dores dele? Quais são os sonhos do teu filho? Quais são as principais conquistas do teu filho neste ano? Quais são os personagens que ele mais gosta? O que teu filho mais teme? Se o teu filho tivesse que te dizer ou te pedir alguma coisa hoje, o que seria? Teu filho acredita em Deus? Teu filho é feliz? Como teu filho acorda de manhã? Que que, com o que, que você acha que teu filho sonha pergunta isso para um pai a uma maioria maior. não sabe muitos não sabem e precisa saber e é engraçado léo quando você fala assim ah eu tive é, os dois lados né amigos mais simples e amigos muito ricos com caviar e, e eu tive a oportunidade de ter um paciente que já fez até um comentário sobre isso o quanto ele tinha de valores financeiros. E quando ele ia, ele teve com a Bia, uma única vez ainda, quando ela atendia, e depois ela dividiu isso comigo. Ela falou assim: interessante que os valores dele não batem com os valores financeiros do que a família propõe. E ele trouxe uma coisa muito interessante para mim, que foi a questão dele, é, da mãe reclamar sempre dele querer ir para casa de um amigo, uhum. que era o filho da funcionária principal dele. Uhum, olha. É, da, que cuidava dele. E ela questionava muito isso, se ele tinha tudo e por que que ele queria sempre aos <laughs> fins de semana e acompanhando ela para casa. Uhum. E aí, lógico que eu perguntei para ele também sobre isso. E ele falou: "Porque lá eu tenho afeto". Olha. Olha que Na coisa minha linda. casa eu não tenho esse afeto. Olha coisa. Na minha linda. casa eu tenho carro, eu tenho motorista, eu tenho babá mas eu não tenho afeto sabe que eu dei aula muitos anos né foram 24 anos dando aula para alunos de fundamental 2 e médio e eu ouvia muitas vezes de alunos você não quer ser meu pai é, <laughs> é verdade e eu não... aí eu perguntava assim o, o, o método projeto de vida não tem como você não conversar com a sua árvore constituinte a sua família né sobre opiniões crenças valores ideias troca com os familiares. E às vezes eu pedia, a e aí, como é que foi? O que, que tua mãe falou? Eu não vejo minha mãe há quatro dias. Eu não vejo meu pai há três dias. Meu pai não veio a semana para casa. É... A gente tem hoje uma pandemia de invisibilidade de As óculos crianças... funcionais. As crianças estão sentindo funcionais. invisíveis. Exatamente. Inclusive porque estão se tornando cada vez mais totens narcísicos da família. Ou seja, a mãe coloca a filha para fazer dancinha, maquiada com 7 anos de idade, o filho sendo exibido a qualquer custo. Então, é, em nome do amor, claro, mas é um amor desastrado e a gente precisa ter coragem de falar disso. Porque um amor que não é... se propõe, Exato. não sabe o que é amor, é um conceito Exato. distorcido Exato. de amor. Exato. E eu gosto muito, bom que você falou disso, eu gosto muito do conceito né, do Eric from quando ele fala no livro Arte de Amar. Do amor como conhecer o outro, para poder cuidar do outro, respeitando o outro e me tornando responsável pelo que o outro se torna. Cara, eu acho isso lindo. Essas quatro dimensões. Eu não posso amar uma samambaia se eu vou deixá-la no mar. Com certeza. Então existem cuidados essenciais que estão se perdendo. O amor é responsável. O amor e, não é respeitoso. É respeitoso. e é respeitoso, é um desrespeito à criança deixá-la obesa e tudo bem. Com certeza. Sabe, isso não é gordofobia, isso é saúde. Por amor, eu digo não. É, a gente precisa recobrar isso e eu digo sim, sim para isto. Que é outra coisa que a gente precisa limpar, que essa onda da psicologia positiva hoje que as pessoas acham que psicologia positiva é ser positivamente negligente, sim, você pode tudo. Não é, cara. Psicologia positiva é a técnica, é a ferramenta, é a metodologia de como orientar a criança sem precisar bater, xingar, ficar beliscando. Mas não é tem um... nada a ver não, com falta de limite. É um treino de no lugar de dizer: "Põe o copo lá, filho. Qual é o lugar que a gente combinou do copo? Filho, escuta, onde esse copo vai ser colocado? Filho, você quer colocar o copo lá agora ou depois?". Ou seja, é uma técnica diferente. E que é muito legal, tem muita pesquisa científica mostrando que tem muitos ganhos nisso. Mas não quer dizer, mas você tem que ter responsabilidade de no sentido da ausência fazer. do limite da consequência. A criança entra em desespero, as crianças estão se deprimindo por absoluta sensação de invisibilidade. Que elas não têm valor, que elas não importam. Eu gosto você muito do termo Leo, aquele desafio que foi feito ó, há pouco tempo na internet que os pais eu achei aquilo pegava um ovo, aí pegava quebrava na cabeça das crianças crianças de 5, 4, 3, seis anos e a reação das crianças que não esperavam aquilo, algumas crianças assim totalmente paralisada, né? porque uhum. é, aciona o sistema límbico ou vai defender, Instinta, ou, vai paralisar. ou vai paralisar. E os pais rindo, as gargalhadas. Foi um desafio que tomou as redes. Olha, eu achei aquilo tão triste. Eu, eu acho isso bizarro. É traumatizar uma criança sem necessidade é. para aparecer É usar, exatamente. Essa, aquilo essa, que você está falando de usar os filhos. Essa é a, a definição evidente do totem narcísico. Uhum. Como, eu Como eu não tenho uma história para contar? Como não tem um projeto a viver? Como eu não tenho consciência de quem eu sou, como eu estou desconectado da minha carreira, do meu corpo, da minha vida, do meu Deus, eu roubo a vida do meu filho e vou expor o meu filho o tempo todo a qualquer custo. E aí, tem esse do ovo, teve um, um, um desafio de colocar a criança para falar um milhão de palavrões. Exatamente uhum. isso Então, assim, as crianças estão sendo muitas vezes usadas para cumprir ou, ou completar uma. Uma ferida narcísica dos pais. A gente precisa ser Elas capaz Elas não têm nem como dizer disso. não, né? Porque Elas a coisa é. mais... Porque a pior coisa, a pior violência é contra a criança. É. Porque ela não tem como... Ela nem sabe. É o que você falou, ela, ela, ela de congela. Ela não, congela. Primeiro que é ficar parado. O que, que foi isso, né? É. é quase isso. Então, assim, é você criar é, um trauma para poder ter uma visibilidade. Exatamente. É triste exatamente. Isso. É muito triste. É triste. Eu, eu vejo cada vez mais crianças e adolescentes anestesiados. Total. Eu vejo e que eles vão são... perder totalmente o parâmetro, porque Exato. vão perder do tipo assim, como que eles vão, eles vão depender dos outros para dar parâmetros para eles, porque eles não vão ter esse parâmetro. A gente tem uma na psicologia a teoria do locus, né? uhum. o Locus internos ou uhum. o locus externo. O que, que é a atitude empreendedora? O que, que é o protagonista É um locus interno, ou seja, eu tenho esperança de que seja lá o que aconteceu, eu dou conta. Uhum. Isso é um treino, é uma musculatura. Você fala muito Você disso, Você treinar né? a resiliência é, ó, mesmo. É isso aqui é. É, é. É, é musculatura. Desenvolve como, uhum. com esforço, treino, fazer e refazer. O cérebro é igualzinho. Exatamente. Agora, a criança que é com constância, abandonada, negligenciada ou usada, ela se não vai a coisa. Não, não. Ela não Só que a ter. gente esquece que às vezes essas janelas de oportunidade, né, gente, aos seis aos 16 anos, elas não voltam. Gente, Você eu vi até vai correr atrás do prejuízo, mas é muito, muito, muito mais Muito difícil. difícil. Por quê? Porque as sinapses vão se consolidando, consolidando, vão se tornando mais sólidas. Dá para eu aos 54 não aprender dá. piano? Dá. Mas eu vou levar oito anos para ficar bom. Vai ter que ter Se eu tivesse mais dedicação, dedicação, dedicação. aos oito em oito meses, eu acho que eu tocaria alguma coisa. Sempre dá, né? né? Então assim, é, é complicado o que a gente está vivendo e de novo com a chegada da inteligência artificial, esse mundo mais exigente, complexo, com, é, competitivo, e exigente. Essas crianças vão viver do quê? eu fico Sem paramos, preocupado. Vamos agora, o agora é que tá. Isso é o que me move. Como psicólogo, que como faz tá aqui, é o que me move como escritor, né? Eu procuro transformar a minha revolta em reviravolta, né? A que minha é dor em amor. De vida, é, né? eu tenho Exatamente. falado muito disso, só o amor a gente... vence a dor. Não adianta também a gente falar, ah, a sociedade está perdida. Não, não está. A história está acontecendo, a história não está definida. A bicicleta está andando. Exatamente. E a gente vai ter que tocar. E, e, tanto que eu gosto muito do Rutger Bregman, no livro Humanidade. Olha que lindo que ele fala: que não há pinturas rupestres de guerras. É verdade. Olha que lindo. Não tem. A guerra foi, foi uma escolhida. criação pós-civilização, pós-propriedade privada. Ou seja, a gente pode viver para além das guerras. Ah, mas não, mas não é possível. É. hoje talvez a gente acha que não é mas talvez aqui é a é 10 20 30 50 anos porque essa meninada de agora ela me deixa uma certa faísca de esperança porque eles são menos preconceituosos eles são mais inclusivos eles são mais sensíveis não, aqueles as meninas que são bem orientadas, estão buscando com isso eles são mais é, sustentáveis os meninos são bem menos machistas uhum. do que era antigamente as meninas hoje Estou né? falando, claro, as, uhum. as bem educadas. Estão é, mais empoderadas, elas se colocam. Não faz piada machista numa palestra, hoje vai vir 10 é. em cima de você. É vai te dar bronca, não fale assim. Hoje eles estão muito mais cuidadosos com natureza, muito mais questionadores. Então, eu me recuso ao cinismo. O Rutger Bregman tem uma frase linda nesse livro que chama Humanidade, uma história otimista do homem, quando ele fala o cinismo é uma forma de preguiça. É verdade. E eu acho isso lindo, é porque verdade. a gente tem que fazer aquilo que Marva Collins, por exemplo, que foi uma das principais é, professoras norte-americanas. Sabe qual era a grande técnica, técnica que ela usava? Amor. Ela chegava para os alunos e falava assim: I believe in you. I see you. You are worth. Eu te vejo. Eu acredito em você. Você tem você valor. Tem valor. É. Exatamente. Cara. Isso é a faísca do milagre, é ser capaz de deixar no coração de um aluno a esperança. Porque o otimismo é perigoso. Mas a o inspiração otimismo... não. É. A inspiração o otimismo às vezes até faz a o aluno estudar menos, porque ele ah vai dar tudo certo. É, eu pode ser um problema. Como o pessimismo. O pessimismo também gera uma certa imobilidade. Mas eu diria que a grande competência do futuro é a esperança. E a inspiração. É isso. Bru, vamos para as nossas perguntas da comunidade? Léo, a gente tem uma comunidade que se chama Ser Humano Sustentável. E são pessoas que querem e buscam por conhecimento. E de todas as idades. Tá? É verdade. E aí, a gente, é, 15 dias antes do convidado vir, a gente já vai fomentando com eles: olha, o Léo vai vir. E a gente vai dando redes, caminhos que eles possam buscar coisas que eles que achar, querem saber mais, seguir, seguir, num primeiro momento. É. aí é a gente vantagem. fala de livro a gente coloca algumas coisas lá. E aí essas perguntas são todas feitas por eles. Que legal. Tá? E aí a gente tem esse segundo momento aqui do Pod People, Oba! que é justamente <laughs> responder essas perguntas, porque é uma forma de eles estarem participando junto com a gente. Perfeito. Vamos começar então? Vamos lá. Então vamos lá. Vamos lá, lá. primeira. Como você enxerga o papel da tecnologia e das mídias sociais na educação atual, especialmente no contexto do desenvolvimento infantil? Vamos lá. Como está e como eu enxergo? Como está? Pesquisas mundiais mostram que menos de 3% é usado para educação, pesquisa desenvolvimento e criatividade. Entendi. Então, hoje, há, segundo Michel Demurger, autor do livro A Fábrica de Cretinhos Digitais uma orgia descabida, insalubre, né? insana e que tá gerando muitos problemas que vão da obesidade, a falta de foco, a falta de concentração, irritabilidade, falta, de, falta empatia, de sono, né? falta de empatia. Está gerando problemas sociais, emocionais e até espirituais nas nossas crianças. tá insano, está insalubre, está inaceitável. Ele chega a dizer que assim é inaceitável o que a gente está deixando como herança para as próximas gerações, que é um cérebro vazio, desfocado e desconcentrado. Agora, como eu enxergo, como uma ferramenta que, se bem utilizada, pode ser motor de mudança social, né? se a gente ensinar, principalmente aos familiares e até aos professores, que educação digital não é sobre usar muito tecnologia. Eu costumo dizer, né, que levar o teu filho para a hamburgueria toda semana não faz dele um chefe de cozinha. Não. Então, o filho usar muito tecnologia não está preparando-o para os novos tempos. É sobre pesquisar informações de fontes diversas, discernir informação de inferência, fazer análise crítica sobre dados, fatos e informações, ser capaz de criar soluções por meio de tecnologias para mudar o mundo, ser capaz de fazer um distanciamento da tecnologia e se conectar com pessoas e natureza. Então, existe hoje um quadro europeu para a educação e a cidadania digital. É sobre isso que a gente precisa ser capaz de falar. Aí a tecnologia, como todas, pode ser usada para o bem. Esse microfone é uma Com tecnologia certeza. bem usada, é motor de progresso humano. Perfeito. Perfeito. Próxima, Bru. Quais são os principais desafios enfrentados por crianças neuropáticas, neurotípicas, -atípica. Neuro no ambiente escolar? E como podemos promover uma maior inclusão e compreensão? Com formação de professores e familiares. Outro dia Exatamente. eu vi num grupo de mães, uma paciente minha me mostrou, é, eu até fiz um post sobre isso, deu alguns milhões de views, graças a Deus, uhum. que tocou no matemática. É que de mães é, falando: ah, mas quer dizer que esta escola X é, vai agora aceitar qualquer tipo de aluno? Qualquer. Quer dizer que aqui virou uma pai? Nossa. Então meu filho vai ter que conviver com gente lenta? Eu falei, Isso vai gente, atrapalhar, atrapalhar o desenvolvimento então, do meu então, filho. É, hoje a moderna psicologia ela está caminhando para uma despatologização, Logização. ou seja, a gente está cada vez mais entendendo que todos nós somos luz e sombra, todos nós somos aptos em algumas coisas e temos dificuldades em outras. Claro que eu vejo que tem um desafio enorme aí de capacitação do educador. Tá? Porque as pessoas falam assim: ah, mas por que, que se fala tanto de autismo? Tem algum problema na água? O que aconteceu com as crianças de hoje? Por que? Será que é o iogurte que elas comem? Nossa, não tinha autismo na minha infância. Claro que tinha. Tinha tanto quanto. O que acontece é que hoje se tem instrumentos para falar, identificar e cuidar. Então, primeiro, a gente precisa evitar tanto a supernotificação, que é irmã do drama né? Você fala muito disso do Tdh, muito então, isso. então nada. Eu, eu já vi advogados maravilhosos que têm TDAH e descalculia. Então, ter TDAH, ser do espectro autista, nada define o ser humano. Pode ser que essa criança vai precisar ser ensinada, acolhida, orientada de um mais jeito inspirada. diferente, e de um, um jeito, jeito mais diferente, de certeza. um jeito diferente. Então, primeiro, primeiro isso, a gente precisa evitar o drama, a vitimização e a condenação e por outro lado também a subnotificação que às vezes tem pai e mãe que não fala para a escola a real da criança e o professor tem que lidar ali com uma criança mal cuidada que tem caso que se a criança não se medicar se ela não tiver certos cuidados ela não é. se torna capaz e ela isso pelo direito inclusive é criminoso sabia com é chamado de perda do direito de chance é uma criança que. é não... autista, então isso. isso é. Se ela não foi cuidada no tempo certo, às vezes perde uma janela de oportunidade nunca ali mais e vai ser não ambiente. volta mais. Então, eu vejo que a gente precisa ter nas escolas comitês de saúde mental. Concordo. Formados por pais e professores. Chama o professor de biologia, ou de educação física, ou de história, profissionais que, em geral, são muito sensíveis ao desenvolvimento humano. Um pai psiquiatra, uma mãe psicóloga, um outro pai que trabalha com RH, ou seja, pessoas que entendam de pessoas e desenvolvimento humano. Vamos começar a fazer uma curadoria de livros, podcasts, conteúdos, cursos, formações, encontros e rodas de conversa? Quanto isso custa? Nada. Quanto isso vale? Muito. A gente precisa entender a saúde mental exatamente como a gente entende a saúde física. Se eu cortar aqui a minha mão, ninguém vai dizer, ah, isso é problema da sua mão. Mas no mundo escolar, às vezes ainda tem assim, ah, isso é problema da sua cabeça, tira isso da cabeça, não pensa nisso. A gente precisa ser capaz de entender saúde mental como construção. Com então, seja lá a neuroatipia de que se esteja aqui falando, porque me uhum. preocupa até, mas o que é o utipia? O que é o normal? Uhum. A gente precisa tomar muito cuidado com isso, porque, a gente colocar as pessoas em caixinha pode ser muito perigoso, condenando-as e o ser humano, de novo, né? não tem condenações, tem condições. A gente vê milagres acontecendo com pessoas que foram completamente desenganadas por pais ou professores que não tinham informação. Então eu vejo que a gente pode ter comitês de saúde mental. Isso é legal. A gente precisa ter palestras e encontros de formação para professores. Precisa ter a coragem de formar professores. Porque hoje também muitas Pô, vezes o professor. Né, é. Não é só sair da faculdade e seguir. Bom, tem que continuar. Exato. Hoje o professor, muitas vezes, tem que dar uma aula para perfis diferentes que ele não foi treinado, não foi ensinado, ele não sabe fazer. É, e você está aí... falando uma coisa que, na realidade, o pessoal, ah, mas não tinha. A maioria dos autistas não, não ia nem para escola, Isso, era escondido é. dentro Isso. de casa. Ou era aquele menino esquisito, ou era aquela menina Exatamente. estranha, né? Era aquele que não passava de ano, repetia quatro vezes e ninguém entendia por quê. Exatamente. Porque a escola não dava conta, e é o que você falou, ficava tudo escondido. Exatamente. Né? Próximo, Bru. Na sua visão, qual é a importância do autoconhecimento e do desenvolvimento pessoal para o sucesso acadêmico e profissional dos jovens? O autoconhecimento é determinante na construção da felicidade e, consequentemente, do sucesso. Já se acreditou que era o contrário. Pessoas bem-sucedidas eram mais felizes. Hoje você sabe que as pessoas mais felizes têm mais chance de ter sucesso em todas as áreas da vida. É verdade. Vendedores felizes vendem mais, mães felizes educam melhor, professores felizes ensinam de maneira mais interessante. A felicidade é um é um magnetismo enorme. E eu não acredito em felicidade autêntica sem autoconhecimento, que aquela máxima ah, a gente não nasce com manual de instruções, ok, mas não quer dizer que a gente não possa construir o nosso. <laughs> A Ótimo lápis, com a borrachinha Ótimo. na mão. Eu vejo autoconhecimento como isso. Um diário em constante construção, a lápis, em que eu mesmo posso ir apagando a borracha, entendendo que uma parte é construída pela vida. Isso para mim é autoconhecimento. Esta, esta junção bonita entre a ousadia de ser si mesmo e a humildade de perceber que a vida fala com a gente porque coisas ruins acontecem a pessoas boas, pra coisas todo, difíceis acontecem, coisas incompreensíveis. Como a Judith viors fala no livro Perdas Necessárias, amadurecer é ter a capacidade de ver que às vezes a vida é injusta, é incompreensível, é incoerente, que nem sempre o que mais preparou ganha o um campeonato. É saber perder. Às vezes é saber perder e saber olhar que na perda tem uma dor, só que esta dor me fez ganhar um abraço. Então, será que é só perda? A vida é perda e ganho. A vida é luz e sombra. São as quatro estações Perdas de Vivaldi acontecendo. Ganhos. É lindo esse livro que é da Lia da Luft Lía também. Lia Luft, exatamente, exatamente. Perdas e ganhos, maravilhoso esse livro. Não tem como estar tá em tudo. Próximo, Bru. Como os pais e educadores podem contribuir para o desenvolvimento de habilidades socioemocionais em crianças e adolescentes? considerando os desafios da vida moderna. Na Estudando. metodologia OPE, que a gente tem hoje nessas quase 1500 escolas, a gente desde sempre, há mais de 20 anos, investe em esforços crescentes de educação familiar, por meio de webinars, por meio de comitês de orientação familiar, uhum. por meio de rodas de conversa, por meio de projetos especiais em que os próprios filhos trabalham o autoconhecimento, a inteligência emocional, a empregabilidade, o empreendedorismo, a educação financeira, apresentando projetos e trabalhos com ou para os seus pais, orientando a família por meio de uma curadoria de conteúdos relevantes, trazendo os pais para conversar sobre prosperidade, sobre sucesso, sobre escolha profissional, trazendo a família para falar das suas narrativas e escolhas trazendo pais que trabalham no mundo corporativo para falar como é que eu conquisto um primeiro emprego, quais são as competências que o mercado procura, trazendo ali para a escola um campeonato de startups com o viés do empreendedorismo social, ou seja, o que nós vamos inventar de produtos ou serviços para mudar o mundo, e aí puxa traz um pai que trabalha num banco, traz um pai que é um que é um economista que vai ali fazer uma mentoria, porque veja, como diz o Neil Postman, na criança ela chega para a vida com um ponto de interrogação e sai da escola com um ponto final. A gente precisa inverter isso. Exatamente. A criança nasce criativa, empreendedora, arrojada, livre, ousada. E se a gente não atrapalhar, <laughs> naturalmente a criança voa com seu projeto de vida. Nós adultos precisamos ser capazes de sermos aeroportos, de sermos trampolim para essas crianças. A gente precisa entender. Que é sobre inspirá-las a serem agentes transformadores da sociedade. Mas, de novo, isso não acontece não nem por decreto né? e nem de graça. E Tem que atrapalhar. ter investimento é. nessa conexão para não atrapalhar. É interessante você estar falando, cada vez mais a gente vê que as soluções não virão por leis, decretos, virão por mudanças é, da comunidade uhum. daquela comunidade ali da criança. Família, escola, pessoas que participam. É interessante porque a gente evoluiu nisso, né? evoluiu. na colaboração e não na competitividade. É, Se a gente olhar, é, a humanidade tá começando a perceber que os grandes temas. E o Iva e Arari fala muito disso no 21, sim, sim. Lições do século 21. As grandes questões da humanidade não virão por um salvador da pátria. Nós sim, estamos é. na era das conexões. Se a, a gente gente até, é, é, se a gente que olhar até globalizar as cooperações se a gente olhar até cosmicamente Exatamente. nós estamos na era das redes sociais do Exatamente. tecido social do papo aqui que transforma alguém vai saber se tem um político nos ouvindo vai saber se tem um médico nos ouvindo é, você como eu nós somos seguidos por profissionais de todas as classes sociais eu adoro isso eu adoro quando um ministro me pare eu adoro tanto ou mais quando um profissional da limpeza do aeroporto fala, verdade, eu sigo o senhor. Verdade. Eu adoro, porque é isso. A gente é capaz de lembrar que a vida tem três letras: o tamanho do mundo. N, O, S. Nós somos o mundo. Exatamente. Nós somos a história sendo construída. A lápis, isso com a borrachinha é lindo, na outra né? mão. Essa rede da cooperação. É, é, é isso, é sobre isso. Próximo, Bru. Em sua experiência, qual é a melhor abordagem para orientar profissionalmente os jovens, considerando o mercado de trabalho em constante mudança? A melhor abordagem é a formativa, sistemática, longitudinal. Não é uma palestra no final do ensino médio, assim como você não ensina matemática, com uma palestra no terceiro colegial. É começar na educação infantil e, ao longo dos anos, pelo menos uma vez por semana, ter um momento dedicado à formação Concordo. de um projeto de vida, porque a escolha de uma profissão é uma vertente. Quem eu vou ser para fazer a diferença no mundo? É sobre isso escolher profissão. Mas está conectado com os meus valores e atitudes, com a sociedade, que está conectado com quem eu sou. Eu gosto de ficar dentro de uma aeronave, eu gosto de estar num estúdio, eu gosto de dar aula, eu gosto de estar na natureza. Está conectado com a minha família eu quero trabalhar perto da minha família por exemplo você tem pessoas de determinadas culturas que escolhem a profissão em conjunção com seus pais porque para aquela cultura é isso e está tudo bem tem outras pessoas que acreditam mais na autonomia pela cultura pelo país que vivem quem eu sou financeiramente então assim a gente tem que ser capaz de olhar o ser humano como um todo a escolha da minha profissão está conectada assim senhor com como eu quero me vestir com o tipo de ganho financeiro e material que eu espero ter, então tá ligado também com é, se eu quero trabalhar fim de semana ou não, entende? Eu lembro uma, uma pacientinha que vem procurar, falei, e falei: aí, mas que que você tá pensando em fazer de trabalho? Ela falou, eu quero ser uma celebridade eu falei, que fofo eu falei que fofo que bonito o que bonito. você vai fazer para ser é célebre. Isso, exatamente eu falei eu acho muito fofo é. legal mas celebridade vem de ser célebre é. você quer ser celebrada que... pelo quê tanto faz ver não então tá tudo errado tanto porque faz, não vai ninguém, ninguém compra na lanchonete o x tudo a não vende x é. tudo não vende é. exatamente você tem que ser incrível em uma ou duas coisas ninguém vai ser incrível em tudo Ai, então não tem ideia. Falei, então, é sobre isso que é a gente vai conversar. Vamos <laughs> trabalhar. <vai risos> é né? isso que eu tava falando, celebridade, as pessoas não sabem a origem da palavra. Aí agora, né? sabe o que foi legal? Sabe que ela descobriu que ela quer ser? Hum. Boleira. Que legal. Boleira. Você essa gente é vai ter um sucesso. Essa menina começou a se conhecer e eu falei: o que, que você faz que você se sente viva? O que, que você faz que você se sente conectada, que você fala: uau, que demais! Ela falou, bolo eu falei: não. "Bolo, cara, todo mundo come bolo. Se a gente tá triste come bolo, está feliz come bolo, no aniversário come bolo, na comemoração come bolo, no casamento, na morte, no tudo come bolo." Ela, falou, é. eu falei: "Então você vai começar a fazer o seguinte. Vamos ver quem são os maiores boleiros." Não, eu não quero ser goleira, falei: "Boleira." Eu falei: "Boleira." <laughs> eu falei, Boleira. <laughs> e aí ela foi, resumindo uma longa história, essa menina foi para Paris. Ela ficou dois meses, assim, quatro da manhã, Lá nas patisseries, nas boulangeries, uhum. nas docerias. Até depois de dois meses consegui observar. E o chefe ainda falava assim de braço cruzado. Não calada. pode ser isso mesmo. Os caras não são né? brincadeira. Ela ficava de pé de braço cruzado horas. O, só olhando. Só olhando. Para daí ganhar o direito de limpar o chão. E aí foi. Bom, aí ficou seis meses. Voltou. Essa menina, a última vez que eu conversei com ela, anos depois, vendia para mais de 80 restaurantes os bolos dela. Obras primas. Bacana, né? obras primas, obras primas. Você transformou o jeito dela. Não, é quase isso. como aquele filme como Água para Chocolate, né? Que você, o afeto tá no na tua isso, comida, tá isso. onde você. O bolo dela tem. Diferença. O nosso afeto tá aqui. Exatamente. Né, olha, a gente fica feliz conversando isso aqui. é Muito melhor que trabalhar, Exatamente. não é? Pensa, Exatamente. É muito melhor quando a gente vive com algo que tem sentido, que tem significado, a não, gente não muda sente isso trabalhando. Muda Estamos vivendo a nossa vida, não é verdade? É a glória da vida. Não é quando a gente consegue. <laughs> isso. Próxima, Bru. Qual é o impacto da inteligência artificial na educação e como podemos garantir que os alunos estejam preparados para as demandas do futuro? Uma verdadeira tragédia. O que está acontecendo hoje na sociedade de substituir professores por avatares. As pesquisas mostram que isso é uma das principais tragédias. Os maiores gênios da humanidade vieram com lápis número 2 e papel sulfite. Tá? A, a humanidade levou 3 mil anos com a escrita cursiva e a gente está achando que trocar a uhum. escrita, a troca, a interação, a pesquisa pela. Observação passiva é bom. Eu vou te dar só um dado para você ter uma ideia. Existem dois tipos de atenção, tá? Exógena, difusa, uhum. que é a da rede social, do game, que a gente fica assim o olho. Yes. E tem a endógena, concentrada. Hoje se sabe que ficar olhando muita rede social, muita mídia social, muito game, videozinho, treina qual das atenções exógena, difusa. Por isso que a criança e o adulto não consegue ler. E aí, tem gente que fala assim: ah, mas será que é a vacina? <risos> <risos> não, mano, é a falta de vergonha na cara mesmo. De disciplina. E a, e a humanidade tá lendo menos. Uhum. Então, é. uma, uma jovem hoje, média, não sabe mais a diferença de teto e abóbada. Então, ela não vai ser muito capaz de programar a inteligência artificial. Como o cérebro humano, se mal estimulado, é muito menos capaz do que a inteligência artificial, não é que ela vai usar a máquina, ela será usada pela máquina. Isso é pavoroso. É trágico. Quem vai usar quem, né? Então, é, a gente está caminhando para um sentido errado. Tá? A gente tem que investir mais em professor. O que dá certo, inclusive nas provas do PISA, isso é comprovado cientificamente, uhum. não é opinião do Léo. Tá? Se você olhar os países que investiram massivamente em tecnologia, tablet, blá blá blá, foram os piores colocados nas provas internacionais do PISA. Os que investiram em orientação de mães para lerem com os filhos, formação de professores são os que explodem em educação. Como é que um professor na China consegue dar aula para 100 crianças? Tem disciplina, tem regra, tem lei. Claro que lá é um exemplo extremo. É. Mas se você olhar os mas dados funciona, mundiais, funciona, Estados tudo. Unidos e França, por exemplo, estão decaindo na leitura. China, Coreia, estão subindo. Quem você acha que vai mandar na economia mundial daqui a 5, 10 anos? Quem tiver mais conhecimento e mais sabedoria. Então, é pavoroso o que eu vejo hoje de desconstrução da importância do educador, da espera, do olho no olho da leitura. Sim, há uma, uma, um, um prejuízo enorme da leitura na tela em comparação à leitura no papel. Isso é fato. Leia o livro do Marianne Wolff, O Cérebro no Mundo Digital. Leia o último do Demogé, faça os ler. Você tem muito metadado. Metadado é a pesquisa que reúne muitas pesquisas a respeito. Existe consenso no mundo acadêmico de que a gente está investindo em muita tecnologia sem comprovação científica, sem estudos revisados por pares, muitas vezes por pressão da família que não sabe o que é educação digital, então não é porque ela não ama o filho, porque ela não sabe que não é sobre usar mais a tecnologia, então ela pode ser aliada. Então o professor deu uma aula bacana de história, vamos agora ver um filme de cinco minutos, mas eu estou conversando com meu aluno, eu estou provocando sensações. Porque hora que eu pego um livro Olha que interessante. Eu crio os cinco sentidos: a visão, a audição, eu crio a imagem, eu estou recrutando neurônios. Isso é uma ginástica mental poderosíssima. A hora que eu vejo um filminho pronto, eu estou passivo. E aí eu esqueço. Aí eu não construo conhecimento. Gente, tem pesquisa mostrando o aproveitamento de crianças ao ler a Barça, enciclopédia. faz é uma coisa do Fred Flintstone, tem pesquisa <laughs> científica mostrando que a criança ler a barra e escrever, versus ver o filme mais incrível no YouTube ou seja lá onde for, pergunta um mês depois, quem sabe mais. Escrita, assim. né? A escrita, o assim, papel de... e a escrita, Exato. ela aciona várias áreas no Exatamente. cérebro. Exatamente. Quando você digita, meu amor, você está carregando Exatamente. o HD do computador. Exato, porque a gente é. levou cérebro. 3 mil anos para treinar isso Exatamente. aqui. Isso aqui tem três anos, 13, não muito mais do uhum. que isso. Então, é, de novo, não é dizer que a tecnologia não tem seu espaço, nem a inteligência artificial, mas como um recurso, como a lousa mas para a interação, nós, sim, a conexão, não. a imaginação, a criatividade, a motricidade, a emoção. Hoje, por exemplo, se sabe se você vê o livro do Antônio Damasio, o cérebro fez o um homem. A gente aprende primeiro com a emoção para daí recrutar neurônio e ter a razão. É assim que funciona. Então, o avatar ele perde muito em termos de recrutamento neuronal em relação à conexão com o professor. Então a gente precisa você não precisa... faz vínculo afetivo exato, com a porque só o professor aprendizado. Exato. É exato. Aprendizada pela afeto. Primeiro eu entro Exatamente. no coração do aluno, daí o termo importar, portar dentro. Se o aluno sente que o professor se importa com ele, com a função dele, com o conteúdo dele e com o aluno. Se o professor se importa com essas quatro dimensões, o cérebro do aluno fala: "Nossa, isso é relevante. Vou abrir conexões". Exatamente. Se não, o professor se torna o um professor pirador desinteressante, muitas vezes estímulo aversivo ao aluno e aí o aluno de vaga. Verdade. Perfeito. o afeto, né? Próxima, Bru. Como lidar com a pressão social e as expectativas dos pais em relação ao desempenho escolar dos filhos, especialmente em uma sociedade cada vez mais competitiva. Eu vejo que a gente precisa ser capaz de explicar para as famílias, que não é mais sobre formar o melhor aluno do mundo, é sobre formar o melhor Cidadão. ser humano para o mundo. A gente precisa ser capaz de ter a coragem de falar disso. Hitler foi o melhor do mundo em ser uma pessoa monstruosa. Uhum. Não é sobre ser o melhor do mundo, nem ser o primeiro. É sobre ser aquele que tem mais orgulho de si, aquele que sabe honrar a Deus, a família, afeto. Relações humanas. A gente precisa ser capaz de orientar essa família. A gente não pode achar que a família naturalmente entende como ser pai e mãe. A gente tem essa ilusão, quando a gente é criança, a gente olha pai e mãe e fala assim: nossa, quando meu nariz correu ela resolveu. Quando eu ralei o joelho, ele me curou. Então a gente tem de olhar pai e mãe de baixo para cima e achar que porque é grande, porque é adulto, porque é pai e mãe, sabe das coisas. Mas isso é um erro. É um erro. Não é à toa que o Freud fala um né, de perdão de aos pais. pais. Né? É. A gente pais. precisa refundar as escolas de pais. Exatamente. A gente precisa refundar a educação familiar. A gente precisa ter a coragem de dialogar com a família. No meu mestrado, é, eu vi 396 estudos sobre essa temática no mundo inteiro. E um dos grandes motivos de afastamento dos pais em relação à escola é que, via de regra, a família é chamada para pagar ou para tomar bronca ela não é chamada para conversar uhum. ela não é chamada para dar uma palestra é para trocar pra ideias para resolver é. alguma coisa dentro da sua casa exato e aí como é que ela se vinga disso dando carteirada ou falando mal da escola no grupo de WhatsApp e aí fica uma guerra a gente precisa ir para além da guerra a gente precisa ser capaz de construir pontos uhum. né de construir conexão parceria é o que eu falo coloca a mãe no lugar dela que é ao seu lado Exatamente. às vezes a família vem tem que colocar os pais no lugar deles os lugar dos pais é do lado, é jogado no mesmo lado da quadra. Então, quando a gente faz isso, a gente tem a chance de, de novo, fazer comitês de educação familiar, de trazer pais e mães para fazer, fazer diálogos inspiradores com os alunos, de trazer pais e mães que tenham empresas e possam trazer os alunos para fazer sondagem de interesses e aptidões nas profissões que eles querem. Né? Então a gente tem como fazer um milagre e os resultados comprovam isso. Quando há parceria família escola, o andamento e o rendimento escolar são muito potencializados. Por isso que a gente tem que sair desse cinismo de já tentei de tudo, os pais não querem saber, não é verdade. Tem muita escola fazendo trabalhos maravilhosos de educação familiar. Muita e escola. Ganha todo mundo, né? Ganha é a criança, PM, a é na festa junina, é na formatura, tem muitas maneiras interessantes e inteligentes. Mas aí, de novo, é também um desafio do gestor escolar ter a humildade de falar assim: bom, deixa eu pensar na minha região, quem está fazendo algo interessante de engajamento com as famílias? Eu diria que uma competência que o mundo escolar precisa desenvolver é a humildade, é. curiosidade, disponibilidade, criatividade. Essa humildade de falar: o que ainda não tentei? O que, que ainda não experimentei? O que que alguém fez que pode que me ajudar? Tá dando certo, né? É, é sair do porque deu errado para o como faço para dar certo? Isso é psicologia então, positiva. Então para antecipar isso, né? Antecipar um tempo, isso, né? Isso. É tão importante é. Ter esse, essa perspectiva de estamos formando pessoas para um futuro que talvez Exato. a gente não veja. É, Porque é a gente nem às eu, vezes a água que eu não, bebe, não Exato. beberei, Exato. mas a, eu a, que A, a maçã que eu não vou comer, eu só Exato. tenho a semente. Mas é isso. Às vezes é na cabeça do professor é óbvio que a mãe tem que fazer a ABC, mas não é. Sim. Você é professor, para você certas coisas são óbvias para a mãe, não? É. Ah, cadê o dar a outra face? Cadê o, o perdoa porque não sabe o que faz? a gente só Não pode é óbvio quando a gente dá o conhecimento. Isso. Senão não tem Exato. Como. E de novo não é uma palestra do Léo freiman da Ana, não é. Pode ter é a uma palestra. É educação Continuada, continuada né? sistemática e com base na troca. Exato. É ouvir com é a dor dessa família. O que ela quer, o que ela sente, como ela tá, quem é essa família? A gente está na era da experiência, gente. Você pega um táxi, você avalia o táxi. Você vai na padaria, você avalia. A gente precisa entender o mundo escolar, precisa entender isso, isso que nós estamos na era da experiência. Por que você comprou esta jujuba e não outra? Porque é o preço, porque é fresquinha, porque é embalagem, porque te entregou. Tudo hoje é algo que vem de uma experiência agradável, tocante e transformadora. Não tem mais nada que é por decreto. Você tem que comprar esse tênis. Não. Você vai experimentar, vai testar, vai olhar no reclame aqui. Vai Ou ver então o que você funciona. vai no movimento de manada, vai comprar o que todo vai mundo, mundo. Mas aí você Exato. não está sendo livre, né? Exato. Próxima, Bru. Quais são os sinais de alerta e os recursos disponíveis para pais que estão enfrentando desafios relacionados ao TDAH e ao autismo em seus filhos? Nós falamos, né? É, falamos bem sobre Dessa isso. Dessa questão, da, que hum. eu acho que é, é, você deixou isso muito claro, da gente começar a preparar melhor os professores isso. e os próprios familiares e a própria escola, né? Isso. E, e trazer formação Exatamente. e inspiração. Sabe assim, o que as famílias que têm crianças com esses perfis fazem que dá certo? Banco de talentos, banco exato. de soluções. O que elas fazem que não Mães dá certo? Mães inspiradoras, ah, né? É, Pais exato. inspiradores. E né? acho que até mais a gente tem que ter um olhar de entender que nem todo o TDAH é igual não, e o que funcionou para aquela família vai funcionar para. A gente tem que. Eu acho que você falou agora comissão, no, no né, outro bloco familiar. da pergunta. Que a gente fez e eu achei muito interessante que você trouxe essa questão da humildade que o processo educacional precisa ter de reconhecer que nem tudo ele vai saber e que ele procure ajuda. Isso. Porque às vezes uma forma de olhar um aluno, e eu, eu por muito tempo trabalhei também, na educação. Eu acho que o grande desafio da gente enquanto educador era colocar tudo dentro de um Uma único caixinha, aquário é, e atender. E a gente tem que ter esse olhar fora da caixa para cada aluno e para cada história. Então, eu acho que o TDAH, como autismo, dentro de um processo educacional, a gente tem que olhar aquela história daquela família, né? Eu acho que isso que você trouxe, a gente precisa enquanto educação ser humilde. Exatamente. sabe E até como profissional, como Sim. psicólogo, às vezes eu posso ter um conhecimento e ter dado certo até hoje a forma de tratar esse TDAH daquela pessoa específica. Mas de repente eu cheguei e estou vendo um outro tipo de padrão que eu também vou. Tem que ser humilde de chegar e falar: Exato. olha, não estou conseguindo, vamos procurar um outro colega, ou dividir com uma colega. Né? Eu acho que falta muito isso também da gente enquanto profissional. É, a gente Geral, precisa ser né? capaz de entender que a humildade é a mãe da Exato. sabedoria. É a mãe da Humildade, sabedoria. Curiosidade, Perfeito. curiosidade. Onde tem soluções boas que eu posso e o que está que acontecendo de novo aonde Onde tem erros com os quais eu posso aprender. A gente precisa ser capaz de falar mais dos erros. Verdade. Porque o dá que pra que gente fez... o que você fez. É o que você fez que não é. funcionou. O que você fez que você se arrependeu. O que você fez que te ensinou algo. É. Né? a gente precisa ter disponibilidade, criatividade para tentar caminhos. Que não é que a pessoa tem TDAH, ela tem TDAH, aumentei pela é hiper sensível, uhum. mas aí os pais são separados e ela mora no apartamento, que a difícil. vizinha de cima é, faz sapateada e ela não consegue dormir à noite. É uma coisa diferente de uma outra pessoa que tem o mesmo TDAH, mas tem uma epigenética totalmente é, diferente. É então a gente precisa entender exatamente. Eu não poderia concordar mais. A gente não pode pôr as pessoas em caixinhas. Não. É que nem dizer, as mulheres de hoje, é. né? os isso. homens brasileiros. Isso é de uma de um reducionismo Impossível, disfuncional, né? né? Próximo, Bru. Qual é a sua opinião sobre a importância da educação baseada em valores e psicologia positiva? E como podemos integrá-las efetivamente no ambiente escolar? É, eu Você tenho, falou sobre Eu isso. tenho a convicção é. que os valores são uma bússola moral. Uhum. Quem tem valores claros sabe do que e de quem se aproximar, do que e de quem se afastar. São eles que norteiam as nossas escolhas, né? E a gente precisa é, entender que valores não se ensinam só em uma aula. Vamos aprender sobre respeito uma aula é importante ter esse espaço consagrado é fundamental tem educadores que pensam mas para que ter uma aula de projeto de vida todo mundo ensina projeto de vida então para que ter uma aula de português o professor de história e geografia também todo ensina fala, português pô. né isso, isso é de um, uma Ótimo miopia mesmo. enorme é, é. É. não a gente precisa ter um espaço para isto a gente precisa ter um espaço para construir este conhecimento essa troca e esta importância esse significado da vida que a gente sai da escola sabendo sobre tudo que tá lá fora e a gente precisa ter um momento, um momento na semana para olhar o que tá acontecendo aqui dentro, que é a base é para tudo o mais. Então é, eu vejo aí os valores como uma ferramenta de prosperidade, porque na medida que eu desenvolvo valores e competências socioemocionais que são primos irmãos, né? É, e na medida em que eu sou educado por meio de uma psicologia positiva. Olha que interessante. O que a psicologia positiva faz? Basicamente, ela vai me ensinar a fazer as perguntas certas. No lugar de por que eu não aprendo, como eu faço para aprender? No lugar de é, o que eu fiz de errado, o que eu posso fazer para melhorar? Então, a psicologia positiva é um conjunto de técnicas, ferramentas, entendimentos sobre a vida que me permite construir condições boas de vida. Dentro do real. É aquela substituição Perfeito. ingênua de viver o melhor possível por uma construção mais humana de viver o melhor do possível. E as intervenções de psicologia cognitiva, de flexibilidade cognitiva, por exemplo, ao perguntar para um aluno o que você diria para o seu melhor amigo fazer? Qual é a saída que vai te dar mais orgulho? Como você quer lembrar dessa situação daqui a cinco anos? O que uma pessoa sábia faria nesse momento? O que você ainda não tentou? Que tal entender que você ainda não atingiu o resultado, mas é capaz? Ou seja, isso é, isso é psicologia cognitiva, isso é, isso é logoterapia, é. isso é psicologia positiva. Esse conjunto de saberes empodera o aluno. De ser um agente transformador. Fazer de as si perguntas do mundo. certas. Né? A gente brinca que a gente estuda não é para saber mais. É para poder saber ter novas dúvidas. Exatamente. <laughs> exatamente. Próxima, Bru. Como podemos promover uma maior conscientização e aceitação da diversidade na educação, incentivando o respeito e empatia entre os alunos? Falamos isso. Falamos. Bastante. E que é comitê... fala muito bem sobre não, isso. Sobre o comitê é. né, de escola, paz comunidade mesmo. trazer tudo pro próxima grupo ah. Léo a gente chegou num momento muito especial para gente esse daí é o pipinho nosso mascote, mascote querido ele é muito ele tem uma vontade assim muito grande por isso que ele usa esses fones, porque ele gosta de conhecimento de bons conteúdos conteúdos como o seu né <laughs> e por isso ele fez algumas palavras chaves que ele vai fazer um ping pong através da mãe dele, que é a Ana. Ah, é? Então <laughs> as palavras foram escolhidas por ele e ela vai representá-lo agora. O tá que bom? vier na cabeça você responde. Ok. Tá sem pensar muito. E se não vier nada pode passar. Pode passar, ele passar é tranquilamente. Eu educo ele para ser demorado. É Bem empático também. Também. Número um. Se você pudesse escolher um superpoder, qual seria e por quê? Ler a mente das pessoas, porque eu acho que esse é o verdadeiro poder. É realmente entender a arquitetura da mente do outro. Eu acho isso fascinante. Concordo. Dois, um desafio. Chegar aos 90 anos jogando tênis bonito, hum. com uma mulher muito gata do meu lado, fazendo a diferença no mundo, rico em todos os sentidos que a vida puder e feliz. É o meu, é o meu desafio de vida, é a minha minha decisão de vida maior. É o seu projeto. É, é o meu projeto Perfeito. de vida, ter 90 anos jogando tênis com uma gatona do lado, amigos, feliz, saudável e tendo milhões de alunos que eu toquei na vida. E a hora que a vida te chamar, você vai com Eu orgulho. Eu falo, obrigado, Deus, que vida legal. E obrigado, deixar o legado. Bora, né? mano, vamos nessa. Perfeito, ter a boa hora. É. Né? Uma lembrança. Andando no mercado com meu pai... É, a gente fazia mercado do mês, e aí o carrinho de supermercado super cheio, e de repente comia lá bolacha, alguma coisa. E eu lembro uma vez que eu peguei o pacote de bolacha e ia deixar na prateleira. Uhum. E ele falou: O que você está fazendo? Eu falei: Ah, deixa aqui. Como deixar aí? Tem que pagar. Eu, Mas não vai fazer diferença para esse supermercado é enorme? Ele falou: Vai fazer diferença para mim e para você. Nós não somos essas pessoas. Nós Perfeito. pagamos o que consumimos. Valor. Esse é o é. meu pai. Perfeito. Quatro, vocação. Transformar vidas. Eu sinto que essa é, é a minha é a voz, esse é o que e me. Que te chama. É. Para qual você foi convocado. É. A vida lhe convocou. Isso. Cinco, felicidade. <Sos> é sentir coisas intensamente. Eu já me senti muito feliz de chorar, chorar assim de conseguir chorar, de felicidade, muito, até de tristeza. Eu já, já me percebi em situações uhum. chorando muito, falando, ai que bom que eu tô conseguindo chorar. É, então toda vez que eu sinto algo intensamente, será um banho muito gostoso, é um beijo na boca. Pindado, uhum. uma partida de tênis que eu dou mandando muito bem, um momento que a gente tá aqui numa conversa realmente bacana. Toda vez que eu sinto a vida, tô eu aqui me sinto agora, feliz é, intensamente. É, eu me sinto feliz. Amor. Ah. É uma construção, é uma sorte, é uma bênção, é uma paz. E eu estou começando a entender o que é isso. Perfeito. Sete. Se você pudesse entrar numa cápsula do tempo, você voltaria para o passado ou iria para o futuro por quê? Eu voltaria para o passado. Eu daria um abraço no Leozinho que tantas vezes se sentiu sozinho que sentia sem graça na escola abraçaria ele falaria assim que eu o amo e falaria assim calma que a tua vida vai dar certo calma que essa é. dor vai ser o que vai te fazer se conectar com a dor do mundo a tua dor é o que tua alma escolheu para poder entender a dor dos demais você vai Seria. ser capaz de transcender isso tudo que você tá passando tenha tenha paciência calma o melhor está por vir <laughs> Indique um livro. Pode ser o seu, tá? O Homem em Busca de Sentido, do Vitor Frankl. Perfeito. Esse livro é... Transformador. Mim, Transformador. Transformador. É uma grande obra-prima. É uma grande obra-prima. Eu tenho prima. todos os livros é, do Frankl. É. Que a gente tem que ler várias é. vezes. É. Muitos, Muitas ao longo da vida. Exatamente, perfeito. Complete a frase, educar é... Educar é lembrar o outro que ele tem valor e que ele é digno de aprender. Seja lá o jeito com que ele possa realmente entender de si e do mundo. Perfeito. E dez, propósito de vida. Lembrar as pessoas de que se elas estão vivas, é porque aos olhos de Deus elas têm valor. É ser um guardião da certeza de que a vida vale a pena. Isso é tão lindo assim, no, no, que, no conceito de de Deus ou espiritual que nada está fora de sentido e propósito, né? Por isso que o próprio Frank eu fala, né? Eu acho que a gente a gente pode concluir com isso quando você está no caminho do sentido a vida ajuda, né? Se a gente for capaz de lembrar as crianças, sejam as de 5 uhum. ou as de 50 né? a <laughs> se a gente for capaz de lembrar as crianças que moram dentro de cada um de nós de que o aniversário é Deus dizendo que a gente importa. Cara, a gente pode tudo. Que a gente ainda importa e tem coisa para fazer, né? Exato. Meu querido, queria te agradecer demais a sua presença. Hum. Queria te dar aqui alguns presentinhos. O Janelas Sensacional. da Mente. São pontos Amei. inspirados em atendimentos reais. Sensacional. Felicidade. Mentes Consumistas aqui, que é Fundamental, gente... vou divulgar para todos os meus pacientes. Não me as depressivas. Sensacional. Esse e, eu não li ainda. Tem ali também o Superando TDH, que é um o livro do Alex sobre o uso do neurofilback. Uau, sensacional. Aí, é em cima de uma hum. pesquisa. Exatamente. Olha que legal. E bem bacana. É. Que demais. Queria te agradecer muito, muito. Agradecer os livros aqui, tá? Ótimo. que a síndrome do Imperador. Vou ter que te chamar de novo depois pra gente falar, falar de cada livro. vamos Sim, tá? vai ser uma alegria. Ou então, quando a gente vai em São Paulo, que a gente às Faça vezes favor, leva Por favor, me avisa o aí você lá. vem me visitar Por e a sensa. gente faz uma nova conversa. O Pipi gosta de vez em, em quando, quando a ele viajar. A São Paulo, Ótimo. Aí o pessoal do Flow lá nos oferece o estúdio deles com todo carinho. E a gente fica uma semana lá. A gente diz que é o Pipim na estrada. Olha, cara, eu, eu quero dizer <laughs> que hoje, de verdade, hoje eu realizei um sonho, eu falo muito isso para pacientes, as minhas palestras. Sonhar é bom, mas realizar é o máximo. É e verdade. hoje, hoje realmente eu realizei um sonho de estar tá aqui. É, e eu dedico essa conversa para o meu pai, oh, meu que querido. era o cara que falava assim: muito Filho, é, camisa para dentro, queixo erguido, coração no lugar certo, faça sempre o seu melhor. Mas você faz. Faz Pode mesmo, Léo. E agora eu sei de onde vem a sua elegância. É. Porque eu ficava te, te stalkeando ali Eu falei: Puta, esse homem tá sempre bem vestido, é. né? tá sempre bem penteado, deve estar tá cheiroso". Verdade. <laughs> que é uma dedução. Então assim, queria te agradecer do fundo do coração. Vai ter revanche, Oba. vai ter a troca. Ou lá o ok, cá. mas se a gente for, vai ser lá também. Dizer que eu adorei ter você aqui. Hum. E agora você vai pegar essa câmera aqui dá todos os seus recados. Onde as pessoas te acham, para todos os teus Curso, livros, Cursos, livros, links. Livros, o que você quiser, é toda a sua. Para me achar é uma das coisas mais fáceis que tem. Você colocar leofreiman.com.br, é o meu site, e de lá você pode entrar em contato com meu Instagram, onde eu posto conteúdos, conversas transformadoras. É, eu tenho conta no Facebook também, o meu e-mail é muito fácil, que é léo E se a gente quiser aprofundar um conteúdo para a família, eu tenho também cursos, tudo lá pelo Instagram. Tem os links muito fáceis de serem encontrados. Os links ali estão todos. E isso é o que tem por hora. Daqui a um mês, dois, eu não sei o que vai ter. <laughs> provavelmente coisas a mais. Mas de coração, acho que mais do que ser encontrado é esse momento aqui do nosso encontro. Que eu agradeço muito a generosidade Obrigado. de vocês Não, de me eu que receber. Agradeço. E que a gente possa ser porta-voz, de estar tá inspirando pessoas agora. Que assim seja. Obrigado. Queridos, a gente está finalizando mais um Pode pipa Hoje foi com esse cara maravilhoso que eu já admirava muito, mas agora a admiração ficou. Ao cubo, Léo Freiman. Se você não conhece ele, eu te digo: que você está perdendo uma boa oportunidade de ter conhecimento, autoconhecimento e poder inspirar, se inspirar e inspirar outras pessoas. Porque aqui na comunidade Pode Pipo, a gente só acredita que o conhecimento e o autoconhecimento pode levar à felicidade de verdade. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, segue a gente e aciona o sininho para você receber todas as novidades. E até o próximo Pode Pipo.